It is my honor to introduce the first uh, panel here, which is called Models of Development An Assessment of the Last 20 Years of Public Policies for the Amazon Region. Why 20 years? Because uh, 21 years ago, uh, Chico Mendes was assassinated. And we, one of the, the reasons we are here to, uh, today is uh, to celebrate his memory. And to look at his legacy, as was uh, said just a moment ago. Uh, Chico Mendes once came to, to Washington, actually uh, more than once, but uh, he had a hard time getting his visa. And uh, today we, we are lamenting also uh, the absence of Manuel Cunha, who should uh, be addressing us tomorrow also had problems uh, with uh, a visa uh, but we hope that, that we will come in the near future for another uh, for an, uh, some other uh, conference I would also like to uh, today to mention uh, the death of Levivy scores the day uh, on Saturday night actually last Saturday someone who had a prominent role to play in, uh, the, in um, teaching us uh, how to understand Amazonian people uh, in a way that was very different from anything that came before and is, and is going to inspire generations to come. Uh, I would like to uh, introduce now our speakers in order. And uh, we will start by, with Roberto Esmeraldi, who is a journalist and the head of uh, Friends of the Earth, Brazil, Amazon. Uh, then we will follow, he will be followed by Philip Fernside. Oh, sorry. Roberto Esmeraldi is going to present a paper on neo neocolonialism or development, interrogation mark. Uh, the same dilemma 20 years later. He will be followed by Philip Fernside, whom I just learned has spent the last 31 years in Manaus. So he's in Manawara. Who is an ecologist and researcher. I, I, I never thought he would, I mean, it was 31 years, but you know, it's amazing. Uh, Philip Fernside has been at IMPA forever. Uh, he's an ecologist and a researcher. and... Has produced amazing uh, data on deforestation along the years. Then, uh, George Viana, former governor of uh, the state of Acre, one of the states that uh, where well, the state of Ceará is among other people, uh, the state also of Marina Sil Silva, whom we just heard, who was our minister of uh, of the environment for a long time and is now back. To her Senate seat, and recently, as we learned, is going to uh, be a candidate for the presidential uh, race next year. And uh, Jorge Viana, who is an environmental engineer, will speak to us about the challenge of sustainable development in the Amazon with the involvement of local people. And Maria Allegretti, an anthropologist. Independent consultant of Curitiba, but who has a very long uh, CV uh, working in uh, the Amazon and a close friend, of course, of Chico uh, Mendes, like many people who are here today, uh, will will be the respondent for this uh, panel. So thank you very much. And uh, I'll ask Roberto Smeraldi to please start the panel. Bom dia, e nunca é fácil falar depois da Marina Silva, que sempre deixa. Uh, é, Jorge sabe disso, não é? é sempre um desafio, uh, mas uh, eu acho que não poderia ter uma melhor melhor organizador aqui para o nosso nosso evento sobre os 20 anos do que do que a Maria Alegretti porque eu inclusive essa madrugada estava no avião anotando umas coisas para tentar organizar o pensamento para tentar caber dentro do tempo e olhando para algumas coisas de 20 anos atrás e, e Inclusive, uma, uma publicação, a primeira de uma longa série de publicações sobre políticas públicas, que acho muito relevante para aquilo que eu vou discutir aqui hoje, que nós fizemos. E a Mari contribuiu de forma decisiva, não só para aquela publicação, mas para aquele processo de discussão naquele momento e para o envolvimento. Inclusive, seis meses depois, criou, junto com outros, o Grupo de Trabalho Amazônico, uma rede de, de ONGs. Isso era de dezembro de, de, de 1990. E é autoexplicativo aquilo. Eu acho que é, aquela mesma frase pode ser o começo daquilo que eu vou dizer hoje, pode ser o, a conclusão também, como se fosse escrita é, é, escrita hoje. E, e então uh, uso como pano de fundo aqui, vocês podem refletir um pouco sobre aquela frase enquanto vou falando. Bom, uh, na Amazônia, a, a globalização competitiva não é novidade. Começou na época pombalina, com as disputas entre monopolismo estatal, por um lado, e, por outro, jesuítas e carmelitas, em relação aos fluxos comerciais e, e das drogas do sertão, assim chamadas. E foi quando a exploração econômica da região iniciou a se dar por ciclos. Mais conhecidos, aqueles do século XVIII, como do cacau, das pimentas, do urucum. Da triaga brasílica, um remédio geral com inúmeras aplicações e princípios ativos que estava muito na moda no mundo no, no final de 1700. Outros ciclos menos conhecidos, mas não menos importantes, caracterizaram o século XIX. E eu gosto de lembrar de um que às vezes é menos conhecido. Aquele da extração da gordura de ovos de tartaruga, que nas décadas de 1840 e 1850 gerou a predação e o processamento de bilhões de ovos por ano, principalmente nas regiões de Santarém e do Rio Negro, até o esgotamento da disponibilidade da espécie na escala comercial. Talvez o primeiro caso. De exportação de biocombustível pelo Brasil. No século XX, os ciclos se tornaram progressivamente mais curtos, mais intensos, em alguns casos localizados fora dos tradicionais eixos fluviais do afluente, dos afluentes do Amazonas: borracha, ouro, minérios, madeira. Pecuária. O ciclo da pecuária é o mais recente, enquanto ciclo, embora a pecuária esteja há muito tempo na região. Enquanto o ciclo começou nesta década, ao longo da qual duplicou o rebanho e teve seu ápice entre 2005 e 2008, com a triplicação da capacidade de abate em toda a região em menos três anos. Não está claro seu futuro. E a história pode se repetir com novos ciclos também sobre serviços, não apenas produtos. Ambientalistas bem intencionados pregam a, a chegada do ciclo da biodiversidade. O mesmo pode acontecer até com o ciclo do carbono, ciclos de serviços. Mas tudo isso tem algo em comum. A economia dos ciclos é quase sempre baseada no preço atrativo de um produto ou serviço nos mercados externos à região. É, de qualquer forma, altamente vulnerável à conjuntura de tais mercados, inclusive com a elevada volatilidade. Agrega a maior parte do valor em elos da cadeia externos à região. Tende a se localizar em enclaves ou acompanhar a abertura de fronteiras. E seu nível mas, máximo de industrialização é o do beneficiamento primário, como a serraria ou como o frigorífico. Também, no caso mais recente da pecuária, o preço pago ao produtor mal remunera o custo da produção e representa menos de 20% da agregação de valor ao longo da cadeia. Usando categorias recentes, pode-se afirmar que as atividades econômicas historicamente conduzidas na região amazônica foram, portanto, insustentáveis por concepção, antes ainda que por prática. Uma prosperidade súbita e concentrada, seguida de uma depressão rápida e difusa. Enquanto ambas fases são caracterizadas por processos migratórios ou até mesmo itinerantes. Mas, na medida em que os ciclos se iniciarem e se encerrarem, fica evidente que eles contribuem para impedir, dentro da Amazônia, a formação de uma economia regional, com massa crítica suficiente para gerar processos de efetivo desenvolvimento. Isso do qual estamos falando aqui. A mais notável diferença entre a Amazônia de 20 anos atrás e a de hoje é que em 1989 havia na Amazônia 14 milhões de pessoas e 12 milhões de cabeças de gado. Enquanto hoje há 21 milhões de pessoas e 70 milhões de cabeças de gado. Mas a mais interessante diferença é qualitativa. A porcentagem da população amazônica abaixo, abaixo da linha da pobreza manteve-se igual entre 1990 e 2005. 45% da população da região segue vivendo com menos de 2 dólares dia. Em 1990, no Brasil como um todo, este índice da população abaixo de 2 dólares dia era de 42%, ou seja, 63 milhões de 150 milhões. E caiu expressivamente para 31% em 2005, 55 milhões de 183. Já na Amazônia, em termos absolutos, o número de pessoas vivendo em condições de pobreza cresceu de 7,4 milhões para 10 milhões no período, aumentando assim em 2,6 milhões. Enquanto o Brasil, como um todo, perdeu 7 milhões de pobres, ou de extremos pobres, nesse período, a Amazônia ganhou 2,6 milhões de novos pobres. Quem são esses novos pobres? Neo-empobrecidos por problemas econômicos e sociais, ou novos captados pelo aprimoramento da, das estatísticas. Nenhum dos dois. Nesses 20 anos, um programa governamental de privatização de terras públicas, também apelidado de reforma agrária, Distribuiu, de acordo com as estatísticas oficiais, 65 milhões de hectares de terra na Amazônia. No período dos 15 anos que analisamos, do aumento dos 2,6 milhões de pobres, entre 1990 e 2005, foram 46 milhões de hectares de terra distribuída. Essas terras na Amazônia. Essas terras foram distribuídas nos 20 anos para 630 mil famílias, ou seja, aproximadamente 3 milhões de pessoas. E no período dos 15 anos considerados, em nossa estatística, da pobreza, 440 mil famílias, ou seja, 2,2 milhões de pessoas. Eis o número aqui. Um número muito próximo daquele dos novos pobres registrados. Pelas estatísticas no período. Em suma, transferimos pobres para a Amazônia, porém, eles continuam pobres. Essa tendência ocorreu em todos os governos e se intensificando ao longo do tempo. Nos dois governos Lula, por exemplo, se chegou a distribuir na Amazônia. 41 milhões de hectares de terra, quase 60% do total histórico. Considerando uma estimativa média otimista de 15% de nativos na população assentada, isso levou para a Amazônia 1 milhão e meio de pessoas, só ao longo do governo do atual presidente. Aproximadamente a metade do PIB. Uso essa categoria do PIB, porque, infelizmente, ainda a comissão criada pelo presidente Sarkozy, com a Marquia Sen, etc., ainda não nos brindou com um produto uh, mais uh, aceitável e mais consistente para a medição uh, da nossa economia. Espero que isso seja possível. Então, ainda estamos vinculados a utilizar esses números. Uh, mas uh, aproximadamente a metade do PIB da Amazônia gera uma parcela muito pouco expressiva de emprego e renda na região. Aproximadamente 20 bilhões de dólares FOB, uh, free on board, uh, ge gerados por commodities agrícolas, de mineração e energia, outros 17 Uh, uh, bilhões vinculados à zona franca de Manaus, um outro quarto, basicamente oriundo de despesas de custeio governamental, e apenas o último quarto do PIB regional que reflete produtos e serviços que dinamizam de alguma maneira a economia local, mais geradores, mais intensivos em emprego e geradores de, uh, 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 de de dinamismo. Mas o que mais interessa é que enquanto se transferem para a Amazônia, os enormes passivos de pobreza que eh, a gente estava comentando, de pobreza, passivos de educação, de saúde, de justiça, de presença do Estado em geral, o rumo do investimento público vai em outra direção. Se examinarmos o Plano de Aceleração do Crescimento, por exemplo, PAC, norte do atual investimento público e que veio até a substituir os instrumentos constitucionais previstos para tanto, como o PPA, a abordagem para a Amazônia como mera fornecedora de insumos para o resto do país fica confirmada e reforçada. Se a Amazônia Além de sua própria condição histórica de região menos desenvolvida, absorve parcela expressiva da pobreza do país. Se ainda ela é objeto de investimentos expressivos de logística e energia, que geram, por sua vez, passivos adicionais de cunho ambiental e social em benefício do resto do país. Se ela oferece recursos enormes, que beneficiam na balança dos pagamentos. Uh, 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 nacional, nacional a, a balança de pagamentos nacional, sem se beneficiar diretamente por isso, e até mesmo assumindo mais externalidades em função disso, como é que ela recebe um investimento social inferior, até mesmo per capita, ao resto do país? O investimento per capita de uma região com os passivos sociais da Amazônia, é inferior àquele, por exemplo, do Sudeste. Enquanto na área de energia e na área de logística, basicamente a área de logística é estrada, e a área de energia são grandes usinas, grandes projetos, e nós temos investimentos que superam... <coughs> A cota parte da, da população amazônica em relação ao, ao, ao resto do país. Espero que tenha ficado claro. Agora, se quisermos alterar esse padrão, temos que priorizar desenvolvimento regional em lugar de neocolonialismo. A necessidade de firmar um círculo virtuoso de geração de renda, emprego, poupança e investimento. Sem ganhar escala e ainda vítima da óbvia dispersão numa região enorme, a economia regional não consegue atender às necessidades e anseios de sua, popula de sua população, tanto do ponto de vista da geração de emprego quanto daquele do consumo. Eu defendo que a economia florestal seria uma das formas mais rápidas e diretas para ajudar na virada em direção a uma economia regional. Estou ciente que o conceito de economia florestal talvez não esteja claro para todos, não seja uma, uma unanimidade até porque o de alguma maneira, contribuir para criá-los e nem todos têm o mesmo entendimento a respeito dele. Portanto, eu preciso gastar umas palavras com isso. E muitos acham que a economia florestal seria basicamente alguma coisa vinculada ao manejo florestal. Ao contrário, eu acho que os principais investimentos que podem ser realizados hoje na cadeia de serviços e produtos florestais dizem respeito ao elo da indústria, que é o mais carente e, em geral essencial para garantir a sustentabilidade de qualquer atividade de base. Instalar no território indústrias associadas direta e indiretamente aos produtos de base florestal, visando a formação de arranjos produtivos em escala representa uma das oportunidades mais interessantes e desafiadoras em cadeias variadas como aquelas da energia da cosmética da modelaria dos alimentos da decoração de setores avançados em tecnologia eu defendo muito aquela da biomimética que encontra na biodiversidade infindáveis modelos para guiar a inovação assim como outras áreas da ciência mas a biomimética é uma atividade que foca a aplicação de sistemas e métodos biológicos encontrados na natureza para o desenho da engenharia e de outras tecnologias. A imitação da vida, aproveitando aquilo que a seleção natural desenvolveu ao longo de milhões de anos e que seria muito longo e custoso reproduzir em laboratório. E deve representar a principal fonte para a criação de novos materiais e processos ao longo deste século e do próximo. Mas também atividades econômicas do chamado uso indireto, que tipicamente incluem o estabelecimento de novos mercados, por exemplo, sobre serviços ambientais. Sim, estabilização climática sequestro e manutenção de estoques de carbono, preservação de habitat para espécies diversas, proteção de bacias hidrográficas, entre outros fatores. Sem dúvida, porém, sem a conotação de ciclo, sem depender deles e depender de um preço de uma commodity remota para a economia regional, e sim como instrumentos que vêm a fortalecer uma economia florestal integrada como base de uma economia regional dessa forma o negócio florestal capta valores associados à existência das florestas para os demais setores da economia também basicamente todos que se beneficiam desses serviços o que em alguns casos até podem existir apenas na presença deles importantes características da economia florestal vêm a ser portanto sua transversalidade e integração sua capacidade de cobrar dos setores que se beneficiam dela, novos mercados são também aqueles associados aos valores estratégicos da floresta. Claro, trata-se do valor de algo que no momento não é usado, mas pode vir a ser usado no futuro. Os economistas usam valor de opção. Ou simplesmente aumentar seu valor progressivamente no futuro, independentemente de seu uso. Por exemplo, em função da escassez progressiva do recurso. Mas o que diferencia uma economia florestal de atividades específicas é, em particular, a articulação entre os múltiplos serviços e produtos de um território, por um lado, e uma cadeia industrial e comercial, por outro. A noção de território rural. Limitado à produção primária, tende a se tornar obsoleta até mesmo em relação à agricultura. Já no caso da economia florestal, seria simplesmente ilusória e irrealista. A economia florestal vai oferecer mais oportunidades de negócio na medida em que se deixe de pensar o território rural, rural de forma restrita aos produtos do seu solo. Nenhum país do mundo possui condições tão favoráveis para desenvolver uma economia florestal como o Brasil. E é evidente que enquanto a economia florestal é muito mais do que meras florestas, ela também não pode existir sem uma massa crítica expressiva de florestas, com qualidade, com diversidade e qualidade. Acho que o tempo terminou e, e eu queria comentar sobre um potencial de expansão e lucratividade de investimentos que acho importante na malha dos pequenos empreendimentos florestais, a partir de uma recente iniciativa e experiência de avaliação econômica de 43 empreendimentos que minha instituição fez a partir de empreendimentos que foram apoiados por ela ao longo de seis anos. Micro. E pequenos empreendimentos amazônicos. A avaliação, em duas palavras, dos impactos econômicos re, eh, eh, do apoio para esses empreendimentos, do fornecimento de serviços, revelou que a viabilidade e o potencial de crescimento, assim como o aproveitamento dos serviços fornecidos, são bastante superiores entre os pequenos empreendimentos, acima de 500 mil reais de faturamento anual, em relação aos microempreendimentos. Abaixo desse valor. No caso dos pequenos, enquanto 86% aumentaram sua renda ao longo de cinco anos, dois terços também aumentaram sua base de fornecedores, ou seja, associaram lucratividade com consolidação. A penetração social desses empreendimentos no território torna eles uma oportunidade de investimento importante em relação àquilo que as empresas enxergam como um startup tradicional. Considerando que grande parcela do investimento em negócios novos florestais, principalmente na Amazônia, acaba sendo absorvido por custo de aprendizado da realidade local, obtenção da aceitação pelos atores locais envolvidos, conflitos e compensação relacionados com parte dos mesmos, estudo de peculiaridades ambientais e sociais. Torna-se clara a vantagem de buscar parceria com o empreendedorismo local, que, apesar de rudimentar e incipiente, constitui um patrimônio essencial social em termos de inserção e de saber. Ao mesmo tempo, o elemento-chave para o funcionamento da parceria é aquele complementar do investimento industrial, que, que é o que faz a diferença em relação às malhas de fornecimento familiar comunitárias. Já no segmento de investimentos médios e grandes, ia falar um pouco sobre desafios também vinculados às concessões florestais e não, não vou contar isso acho que depois no resumo que nós vamos uh, publicar podemos eventualmente uh, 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 colocar alguma coisa uh, uh, a respeito mas uh, basicamente isso é para uh, uh, concluir voltando né a nossa a nossa uh, ao nosso desafio inicial 89... Uh, a criação, a gente identificou a, a, a criação e estímulo da economia regional como o ponto-chave. Hoje estamos ainda nos deparando com a necessidade de uma economia regional, se vocês repararem que eu falei muito pouco em meio ambiente é, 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 ao longo disso, mas como condição para vencer os desafios ambientais na Amazônia. Obrigado. Obrigado. Bom, eu sou o Ferro Fernandes do IMPA, o Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, em Manaus, e vou falar sobre o tema da, do evento, que são as lições dos últimos 20 anos. Ah, ah, Não se esquecer, esse site aqui tem muito mais informação sobre, sobre isso, muito mais que dá para falar aqui. Ah, mas uh, para falar 20 minutos sobre o que aconteceu em, em 20 anos, realmente é impossível. Eu dei conta disso. Uh, vocês vão receber um texto né, que vai ser distribuído, que vai falar também, por menor de adequado, mas uh, sobre essa questão de, das lições dos últimos 20 anos. Mas eu vi que uh, é melhor, em termos de apresentar alguma coisa. Em 20 minutos, que tirar um exemplo só para poder uh, explicar essas lições. Uh, eu pensei em Belo Monte, mas. Uh, inclusive, tá, começou ontem a sair uma série de textos meus chamado Triste Story de Belo Monte, no, no meu blog lá no Globo, Isso aí é um, boa, um bom exemplo, mas eu vou pegar outro, que é o caso atual do BERI-319, que realmente serve como um microcosmo de, desses problemas todos. Primeiro, deixe relembrar esse famoso ah, dito do, do Jorge Zentana, em 1905, né, de que aqueles que não conseguem lembrar do passado são condenados a repeti-la é uma coisa muito conhecida e a razão principal pela qual as pessoas estudam a história e certamente você vê esse, a, assim, a verdade desse, desse pensamento em muitos dos casos na Amazônia constantemente inclusive é claro o 319 bom situação é isso o 319 essa rodovia aqui que foi construído em 72 e 73 durante a ditadura militar, quando eram alguns generais em Brasília faziam um risco no mapa e mandavam o próprio exército lá para construir o Não tinha nenhum tipo de análise de viabilidade econômica, muito menos um estudo no parque ambiental. Simplesmente foi feito. Uh, e, de fato, não tinha um raciocínio econômico. Uh, o trânsito não justificava a despesa de manter aquilo e ficou degradando até 1988, quando finalmente foi abandonado. Foi o último ano, quando tinha o serviço de ônibus entre Porto Velho, em Rondônia, e Manaus. E, de lá para cá, Rondônia encheu. Agora é a principal fonte de... Migração para essa parte oeste da Amazônia. que entra no sul do estado do Amazonas, no Acre, e até voltando para o canto noroeste de Rondônia, e principalmente de, de Mato Grosso, desculpa, principalmente de Rondônia. E Rondônia em si é praticamente completamente desmatado, fora de áreas indígenas e reservas, etc. Um, então. A proposta atual de reabrir essa estrada tem grandes impactos em potencial. Trazer esses processos, o chamado arco de desmatamento, para a Amazônia Central e seguindo para Roraima, que já tem uma estrada asfaltada. E com as estradas laterais, já tem todo esse bloco de floresta aqui. Então, é uma grande decisão uh, sobre como fazer isso. Agora, pensando sobre esses últimos 20 anos, é claro que tem muito progresso. Nós temos uh, instituições muito melhores, o Ministério do Meio Ambiente, tem uh, muito avanço na área de pesquisa, nós temos centenas de ONGs, etc., que não existiam, sociedade civil muito melhor organizada. E, ao mesmo tempo, naqueles 20 anos, foram desmatados 305 mil quilômetros quadrados, uma área maior do que a Espanha e Portugal juntos. E se, se vê como que anda as coisas, realmente é impressionante como é pouco que nós aprendemos nesse tempo, apesar de, de ter todos os avanços. Do outro lado também avançou, né? lado de de destruição. Então nesse caso se vê que realmente não mudou muito, mesmo, não apenas nos últimos 20 anos, mas desde a época militar, quando simplesmente mandaram o exército lá para construir a história que, basicamente, está acontecendo nesse momento. Então... Essa que é a chamada polêmica de, de, do BA319, que é uma das principais questões em Manaus. Ah, agora os impactos potenciais são grandes, essa é a simulação do Brital do Britaldo Soares Filho de desmatamento até o ano 2050 aí se vê que esse B319 é um corredor de desmatamento, basicamente tudo é desmatado entre o rio Purus e o rio Madeira que é o fluvio mais estreito de todos na Amazônia com essa simulação mas do outro lado tem uma série de reservas que poderiam diminuir o desmatamento ao longo da estrada, mas esse é o ponto crítico agora que tem também todas essas estradas laterais que são também planejados que vão perfurar aquela chamada área de blindagem de reservas ao longo da estrada e levando para outro lado para todos os série de municípios no Rio Madeira e no Rio Purus. E um deles cruza o rio Purus em Tapuá e vai para Coari, Tefeu e Juruá. Esse abre todo aquele bloco de floresta no oeste da Amazônia. Então, questão crítica sobre isso. Ah, agora acontece que o, o EIA-RIMA, do impacto ambiental, nega que essas são planejadas, dizendo que. Com exceção da rodovia BR-319, nenhuma dessas estradas está no planejamento do governo federal. Agora, acontece que o mapa do DNIT, Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, mostra todas essas estradas aqui no plano, inclusive aquele que cruza o rio Purus e abre toda aquela área. Qualquer um pode ver no site do DNIT, é essa aí. Agora, desde, nos últimos 15 dias, o ministro do Transportes, começou a dizer que não não vão fazer estradas laterais. E esse é uma questão de, de se dar para acreditar nesse cenário, porque são muito temporárias essas pessoas. Não é? Ele mesmo vai sair do cargo em pouco tempo para ser candidato ao governador do Amazonas, e mesmo até o final do, do atual administração federal há é pouco tempo e não tem um mecanismo institucional para fazer uma promessa dessas que não vão fazer uma coisa no futuro, esse que é o grande problema. Igual chamado mentira institucional, no caso de Belo Monte, sobre se vão ou não fazer hidrelétricos a montante da, daquela barragem. É uma coisa que tem série de exemplos, também refiro aos sites desses outros sobre isso. Mas tem é uma questão. Uh, de, desse que aumenta muito o impacto. Agora, saiu no ano passado o macrozonamento do estado do Amazonas. Tem essa área de blindagem dessas reservas ao longo do 9, mas com aqueles estados perferando uh, essa área. E todo esse bloco aqui de verde clara no miolho assim, do Amazonas, que é terra pública, né? que, que é sim, sim dono, basicamente, é muito suscetível a processo de grilagem, invasão, etc. E essa é a área que seria aberta por essas estradas laterais. Essa é uma área maior do que um dono aqui, que está sem nenhuma reserva, etc., no, no meio do estado do Amazonas. Então, uma, uma questão que vai acontecer ali, dentro da Daí, ao longo da estrada tem essa série de reservas que foi criado e questão: que, se essa realmente conter, consegue conter o desmatamento. Agora, tem várias visões sobre isso. Essa é uma simulação do um grupo do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, que mostra que essas reservas não têm nenhum benefício, que tem um vazamento todo. Desmatamento que teria acontecido que simplesmente muda para cá, para a área do Boca do Acre ou na área de Manaus. Agora, esse é o um simples artefato do tipo de simulação. É uma presunção de fora que o total do desmatamento vai ser X. Então, se não acontece aqui, tem que acontecer em outro lugar. Não é uma reflexão da realidade. Então, é muito importante entender isso. De fato, as reservas têm um um impacto positivo. esse é nosso simulação da mesma área que mostra que basicamente tudo que fora das reservas planejadas acaba sendo desmatado, mas as reservas ah, vão diminuindo o total na sua localização. esse é nosso atual mapa de biomassa nessa área com 14 tipos de floresta, novos números sobre isso, e a diferença, tendo essas reservas, são 310 milhões de toneladas de carbono, é muito carbono. Um, agora, o impacto não é só naquela área, ao longo da rodovia, isso é muito importante. Embora o estudo oficial do impacto nem considere a cidade de Manaus, é só a parte do outro lado do Rio, a Amazonas até Porto Velho. De fato, teria um grande impacto em Manaus, e ao norte de Manaus, indo para Roraima e todos os outros lugares com estradas que ligam a Manaus. Uns 80 quilômetros ao norte de Manaus tem essa área uh, agropecuária da Zona Franca de Manaus. São grandes fazendas que foram quase regaladas, e doadas para as uh, grandes empresas nos anos 70. Uh, e hoje essas áreas são assim. Essas são as fazendas, essas uh, áreas roxas, são são capim, pastagem, toda essa área verde escura é floresta amazônica, e toda essa área de verde clara é juquira, aquilo é capoeira, pastagem, banhados. É uma coisa assim única em toda a Amazônia. Não podia imaginar essa área. No arco de desmatamento, si. esse desmatamento parou no tempo em 1984, quando o, din o dinheiro sumiu dos incentivos fiscais. Então, em 25 anos, não acontece nada. Se essa área fosse levado para o arco de desmatamento, como, como na história de Aladim, por exemplo: ele, ele esfrega a lâmpada e pede para o gênio levar o palácio e os jardins para outro país. <laughs> Se fosse fazer isso e levar para Mato Grosso, Rondônia, não ia durar uma semana. que seria invadido na hora. Mas está lá, 25 anos em Manaus, sem nada. Então, é outro mundo em termos dos processos sociais. Não temos sem terras, não tem invasão de propriedades, e mortes, e brigas com poceiros e fazendeiros, etc. É, é muito diferente. Mas abrindo os comportos com... Uh, uh, arco-desmatamento, de isso muda. Porque tem centenas de acampamentos, desce no arco-desmatamento, de as pessoas esperando para terras. E também investimentos de atores maiores. Outro aspecto para relembrar é que Amazonas é um dos estados mais ricos do Brasil. As pessoas não sabem disso, sabem que a parte sul do país é mais rico esses números são renda per capita no ano 2002, o último ano que tem esses dados. Mas tem, essa é por causa de Manaus, uma zona franca com fábricas que vão fazendo televisões e motocicletas, etc., com componentes importados, sim, impostos. Não é o interior que é rico. Mas tem mais do dobro da renda per capita do Pará, tem quatro vezes a renda de Maranhão, e quase o dobro de Rondônia, essa que é mais importante. Então, esse equilíbrio não dá para manter se é fácil de chegar lá. Se, se for abrir uma linha de ônibus, e assim, ter outro equilíbrio nesse sentido. É uma coisa que não afeta o país inteiro, mas afeta muito quem mora em Manaus. E a coisa mais extraordinária ali é que o próprio Rima confessa que os representantes das indústrias não têm prioridade para fazer essa história, não estão nem interessados. Porque é mais barato levar os produtos dessas fábricas para São Paulo ah, no atual sistema de barcaças e carretas do que ah, por estrada, mesmo se fosse entregue de graça. Então, o principal raciocínio de estrada não existe. O problema é o porto. Esse é o porto de Manaus, você vê que está no centro da cidade, aí os prédios altos e muito ineficiente, Foi feito um outro porto particular, mas não dá conta para levar containers desse para Santos. Ah, então, o que vai hoje é assim: são balsas com, com carretas, uma coisa que é muito menos eficiente do que a ah, cabotagem, do que navios marítimos com contêineres, mas é mais eficiente do que ah, a rodovia. Tem essa tese da Karen Teixeira feita na Universidade de São Paulo que mostra muito bem os dados que enviava a estrada, ah, que a cabotagem reduz os custos de transporte de São, São Paulo em 37% com o comparado ao atual, que são aqueles carretas, o grosso do custo do atual é a parte da rodovia, não a parte de balsa, e também o BR-319 aumenta em 19% comparado ao atual, que é muito diferente os navios com o atual. Agora, o é, Air apenas compara as opções entre Manaus e Porto Velho. Não entre Manaus e São Paulo, que realmente é a finalidade da estrada. Porto Velho é apenas um lugar nos que as meninas vão dormir na rota, não é a finalidade da estrada. Então, precisa fazer isso. E, de fato, não foi feito nenhum estudo de viabilidade dessa estrada. Ah, o que a Weia Rima disse, que quando você ah, pensa em um cenário de governança ambiental forte... Todos os indicadores, em são valor presente líquido, taxa interna e retorno e índice, índice, benefício e custo, se mostram altamente favoráveis ao projeto. Nesses cenários, os custos ambientais são mitigados ao nível desejado e tornam o projeto socialmente desejável. O que é, que é esse governança ambiental forte? Uh. O exemplo que dá é que não necessariamente o fato de ter rodovias em áreas de concentração de recursos naturais implica em degradação do patrimônio nacional. O exemplo de turismo sustentável é aquele que é realizado no Parque Nacional de Yellowstone. E aí vem o mapa do Parque do Yellowstone, que tem todas essas estradas aqui dentro e ninguém desmata um pau, não? Fica lá. Agora para mim, esse é um exemplo muito forte, porque acontece que, décadas, décadas no passado, eu era um funcionário dos serviços dos parques nacionais nos Estados Unidos, num parque não muito distante de Yellowstone, e conheço muito bem esse parque. E É outro mundo, totalmente. Esse, comparado com aquela situação de grileiros e pulseiros etc, que tem, na Amazônia. Então, poderia mudar para essa situação, mas até chegar lá, não teria quase floresta lá na área de 3,19. <laughs> e se vê que não, não é muito ah, positivo. Esse é o mapa do INPE desse ano dos, dos dados de DETER, esse sistema rápido de detectar desmatamento, grosseiramente. E mostra não tem desmatamento na área de 319, mas o desmatamento está saindo do arco de desmatamento aqui em Mato Grosso e indo para cá no Pará, inclusive no Beri 163, que supostamente é uma área de desenvolvimento sustentável, onde tem o um projeto de, de Beri 163 sustentável, etc. E mesmo ali tá é a explosão hoje do desmatamento. Então tem um problema, uh, agora o, a política oficial do governo com o lançamento do, uh, <coughs> do uh, Plano Nacional de mudanças Climáticas, diminuiu o desmatamento em 72%. Mas não tem uma ligação com esse efeito das decisões sobre estradas e o b 319 continua com prioridade não tem uma ligação você depende apenas de mandar Ibama com helicópteros para fiscalizar e não, não entra na, nas decisões sobre as obras então eu termino relembrando esses uh, problemas, essa história é necessário de aprender para não repetir os os mesmos coisas que vem acontecendo e que já dá para ver a relevância isso a Há muitas outras decisões que são pendentes, e que o é valor dessa floresta, em termos de serviços ambientais, que é a chave de mudar essa situação. Novamente, tem muita mais informação naquele site. Obrigado. Bem, é um prazer é, estar aqui, principalmente com os colegas que compõem essa bancada. Mas queria, antes de tudo, cumprimentar a Universidade de Chicago, agradecer o convite de poder ter o privilégio de estar presente aqui, ouvindo e assistindo as explanações. Acho que essa conferência é da maior importância. Penso que é uma das melhores coisas que podemos fazer pela memória de Chico Mendes. Então, queria cumprimentar a Manuela, a Mari e a coordenação também do Centro de Estudo Latino-Americano. Pela realização desse encontro. É, me pediram para, de alguma maneira, colaborar com a vivência do que passamos no Acre, na Amazônia Brasileira, é, e falar um pouco sobre o desafio do desenvolvimento sustentável na Amazônia com o envolvimento das populações tradicionais. E o meu propósito é é tentar, de uma maneira simples, é, fazer um, um balanço dos avanços que tivemos e dos problemas que vivemos nesses últimos 20 anos e tentar fazer uma conexão com os novos passos que podemos e devemos dar. Então, essa, essa coisa que o Philip trouxe do passado e do futuro. É, eu acho que é muito válido o que, que foi colocado, que se a gente não fizer uma leitura permanente do passado, a gente pode vivê-lo novamente. Mas eu queria já dizer que vale para todos os lados, para os otimistas e para os pessimistas. Eu, particularmente, acho que, e aqui para completar o que o Roberto Esmeralda trouxe e o próprio Felipe trouxe também, é, eu acho que a gente, sem combinar, mas a organização acho que pensou um pouco isso. Eu acho que termina que a gente se completa. O Roberto aprofundou bastante no que pode ser o nosso futuro, obviamente fazendo uma leitura bastante dura e realista do que a gente viveu até aqui. E nós temos um caso típico apresentado que é o da BR 319, que de fato se fosse implementada, como as outras rodovias, no caso a BR-364, que chega até meu estado, foi implementada, o desastre seria maior do que o que foi aqui apreciado pelo filho. Pelo Mas eu queria já andar um pouquinho, dizer que o que ocorreu na Amazônia até pouco tempo atrás... Foi, foi mais que uma ação do homem foi mais que um, como disse o roberto aqui um resultado de algumas atividades o que aconteceu na amazônia brasileira foi resultado de políticas públicas dirigidas é, focadas para que ocorresse o que ocorreu então não foi uma coisa uma consequência das políticas públicas foi dirigida para isso uma frase que mostra bem isso, uma frase usada na época, assim, uma terra sem homens para homens sem terra. E veja que não fala de floresta, não fala de meio ambiente, fala de terra. O foco todo estava no uso da terra. Obviamente que isso poderia, então, dizer bem: se esse era o foco, então eles tinham uma, uma visão para o lado econômico, para o lado social, de assentar pessoas. O problema é que esse modelo trouxe consequências graves, tanto do ponto de vista social como do ponto de vista econômico, e o ambiental não preciso falar. E, e aí eu vou para um outro espaço. Quando essas políticas começaram a ser implementadas, o que é que surgiu? Daí surgiu um pouco a, o movimento do Chico Mendes, que a gente pode chamar o movimento dos povos da floresta liderados por Chico Mendes, mas que começou um pouco lá atrás, inclusive inspirado no movimento dos povos indígenas, de organização dos povos da floresta e imediatamente esse movimento surgiu já funcionando como uma reação a essa política pública de, que visava implementar um modelo eh, de ocupação de desenvolvimento da Amazônia eh, estabelecido pelo Estado brasileiro. Essa reação ela, ela ocorreu eh, através de denúncias e de resistência. Faço esses dois pontos denúncia para o Brasil e para o mundo de que estava ocorrendo algo muito forte na Amazônia. Isso e resistência com a decisão de se criar movimentos, como os empates, como outras formas de permanecer as populações tradicionais nos lugares que viviam. É, a resistência, em pouco tempo... Tornou-se um movimento propositivo, e eu acho que isso é muito diferente de movimentos sindicais tradicionais no Brasil, movimentos de organização de trabalhadores. Isso foi algo fantástico, porque não adiantava usar métodos convencionais de organizações populares no caso da Amazônia. O número de pessoas envolvidas era pequeno, a região era muito isolada, então estaria fadado ao fracasso. Mas quando ele vira um movimento que reage e, e propõe algo novo, aí ele atrai a atenção interessante de pessoas. E as denúncias, que às vezes não tinham eco nem repercussão dentro do Brasil, elas começavam mesmo sem a internet. Se fosse nos tempos de hoje, a situação seria outra. Por isso que é bom a gente pensar que o mundo mudou e acho que algumas coisas não se repetirão, na minha opinião. Não se repetirão. Não existe essa possibilidade, mas à frente eu falo isso. E as denúncias, que na época aconteciam através de cartas, é, com muita dificuldade por telefone, elas ajudaram a criar uma rede de aliados dentro e fora do Brasil, que para mim é marcante, é importante é, citar. Maria Alegrete é, está bem no centro da construção dessa rede, Esmeralda, Manuela, Mauro Almeida. Muitas pessoas estão aqui, é, o professor Philip, enfim, é um mundo de gente que começou a trabalhar isso. Então, um processo de denúncia e de resistência é, estimula o surgimento de uma, de uma rede de um movimento interessantíssimo, é, juntando ciência, academia, pesquisadores, é, jornalistas com populações tradicionais da Amazônia. Uh, e aí é que eu acho que o que era problema passou a ser causa na construção de uma nova proposta. Quer dizer, a gente tinha um problema que era a destruição, que era a expulsão de famílias, e isso uh, continua sendo um problema, mas ele passou a ser uma causa uh, de muitas pessoas que começaram a se envolver com a região. Uh, e aí é óbvio que aqui eu estou tentando, correndo um sério risco de simplificar o que não pode ser simplificado. Mas eu queria dizer que aí então começaram a surgir conceitos é, e um novo modelo de desenvolvimento começou a ser pensado, alternativo àquele. Esse modelo, na minha visão, é, pegando aqui o histórico do Esmeralda ou pulando o histórico do Esmeralda, ele já vivendo nessa nova fase, ele já pensa em fazer uma mudança bastante importante que eu tenho reafirmado sempre, que é tirar o foco do uso da terra. Do modelo da, da pecuária é, é, implantou, da própria, da própria agricultura implantou, e, e começa a tentar dar um, uma visão de uso dos recursos naturais, substituir um por outro. Bem, é, aí o um modelo de desenvolvimento com o envolvimento das populações locais, quer dizer, ele vinha um pouco das populações locais, ele tinha as populações locais como sujeito dessa nova proposta, não era uma coisa de governo. É... A valorização da cultura local, uma economia florestal sustentável, quer dizer, há 20 anos atrás, a gente já esboça, já tenta construir esse caminho. Por isso que foi muito importante a fala do Esmeralda, que ele está conseguindo passar já qualificando esse modelo que eu acho que é, é o momento que estamos vivendo, para que a gente possa implementá-lo é, em escala. E, no caso do Acre, é, foi determinante para o surgimento de um, de um modelo de gestão e governança. Você veja bem, o um movimento social de resistência, ele termina levando um grupo de pessoas a assumir o poder, nós nós, no Acre, somos um pouco afiliados desse movimento social, e isso é muito interessante. É algo, é, algo, é algo muito positivo que ocorreu na Amazônia. Eu falei, o que era problema passa a ser causa. E, e, e a gente, de alguma maneira, no Acre, passa a ser uma referência de governo ou de, de, de governança que, que começa a ter, um, um pelo menos, buscar implementar um modelo que é muito parecido com o que cientistas, pesquisadores, eh, ONGs, eh, eh, e os movimentos sociais eh, começaram a estabelecer. Daí, nunca foi muito estranho, o, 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 eu sei, e aí a, a, a Maria da Conceição Tavares, uma economista renomada do Brasil, ela, ela falou uma frase num encontro, que estava, inclusive, o presidente Lula, eu estava lá, ela disse eh, que eu governava uma ONG, porque... E isso, para mim, foi um elogio, porque, no fundo, a gente estava iniciando um processo no Acre que tinha muito mais a ver com as políticas é, da sociedade do que as políticas tradicionais de governo. E o certo é que essa ONG está dando certo e as coisas estão avançando bastante. Então, como o tempo é curto, vamos à frente. É, e nós tivemos sacrifício no Nessa história. Né? Aqui, esse seminário, a gente está tentando avaliar um pouco o que ocorreu nesses últimos 20 anos. E o, o símbolo do, desse sacrifício, que é uma perda irreparável, é a perda de Chico Mendes. Óbvio que eu, eu poderia citar muitos outros, mas ele, eu acho que ele, ele expressa muito bem a situação que, que a gente viveu de uma ruptura com a vida. Óbvio que a gente passou momentos que achava que ali era um marco do que dava para alcançar e dali a gente perderia. Mas, ao contrário, eu acho que a gente conseguiu transformar um gravíssimo problema, que não tem reparo, que é a retirada da vida, em um legado que eu acho que, de alguma maneira, está ajudando a mudar, e ajudou a mudar bastante a Amazônia. Bem, aqui eu queria pôr o que pode, podemos registrar, e aí talvez com as três falas, completa um pouco, é, o que nós tivemos de coisas positivas a partir desse, desse período. Por exemplo, é, governos regionais e federais estão incorporando o conceito de sustentabilidade. Isso é uma realidade. Isso não tinha há alguns poucos anos atrás. O Acre é um caso isolado, não é mais. Alguns, do ponto de vista do discurso. Outros, já do ponto de vista de implementação de políticas públicas. Mas isso é uma mudança que devemos considerar Amazônia. É, é óbvio que isso está muito sintonizado com a agenda do mundo, é óbvio que, que, que isso está muito em decorrência de, dessa, das informações estarem online, de que tudo está... A denúncia agora, ela, ela, eu acho que daqui a um pouco eu vou falar, a, o conhecimento do que passa é algo absolutamente acessível a todos, o que nós não tínhamos no, no passado. E, e os governos, então, Estão, eh, eu acho que já iniciando um processo bastante importante de mudança e que já vem a partir de pressões da própria sociedade, não só de um segmento eh, específico da sociedade. Bem, a legislação ambiental vem sendo aperfeiçoada, e eu estou pondo aqui a palavra disputada. Ainda ontem, eh, na Câmara Federal, existiu o risco de se votar um substitutivo importante. Que muda a base da legislação ambiental brasileira, que é o Código Florestal, que, no meu ponto de vista, necessita de uma reformulação, obviamente, de uma atualização, mas não pode ser feita do jeito que uma parcela significativa, importante do Congresso brasileiro quer fazer. Acho que, se nós ficarmos um pouco atentos, isso não vai ocorrer, porque não tem mais um apelo na sociedade como tinha antes, não tem mais um apelo nos veículos de comunicação como tinha antes, ao contrário. Esse apelo da sociedade, dos veículos de comunicação, da opinião pública, estão mais a favor do que nós defendemos, do que contra, mas é algo que requer uma atenção e uma. Por isso que eu usei a palavra está em disputa. E o governo já já trabalhou um, um programa que reúne quatro ministérios, que no momento só tem três, porque o da agricultura ainda não entrou, que pensa em fazer um, um debate e conduzir esse tema diferente do que está sendo feito e alguns estão apostando que isso não vota mais esse ano foi uma atitude importante a de ontem de parar essa votação para que a gente possa talvez pôr no escaninho adequado esse tema de revisão do código florestal brasileiro mas é óbvio que a gente tem tem aí uma disputa de legislação acontecendo aí Limitações e restrições ao uso da terra com ações de comando e controle. Isso também é algo muito real na Amazônia hoje. O, a redução do desmatamento que a gente vive hoje, que é real, quantificável, e acabou de sair um número agora, acho que ontem ou anteontem também, um número bastante bom, sobre redução de desmatamento, ele vem em função de toda uma pressão da sociedade, de uma pressão da opinião pública mundial, é verdade, mas também vem em função de ações do governo. Que atendendo essa pressão, ou mesmo a partir de, de proposições do governo, a, não, não posso negar: a Marina foi ministra do Meio Ambiente por mais de cinco anos do governo Lula, a Mari foi secretária de é, importante espaço dentro da, do Ministério do Meio Ambiente. Tudo isso, de alguma maneira, fez com que é, nós tivéssemos algumas políticas é, alcançando é, um certo grau de sucesso. Bem,. É, os programas de desenvolvimento diminuíram a ênfase na ocupação da terra. Estou usando diminuíram, porque acabamos de discutir a 319, e passaram a considerar o uso dos recursos naturais. As linhas de crédito, de financiamento, o que ocorria antes, que eram incentivos e projetos de assentamento para tirar a floresta e ocupar a terra. É, hoje, o Banco da Amazônia começa a ter dificuldade de fazer financiamentos como fazia explicitamente. Então, um processo de mudança está iniciado. Quanto que ele vai ser eficiente ou não, por exemplo, Copenhague, depende, porque o Brasil vai ter que assumir publicamente metas, e essas metas só serão cumpridas se também uma série de, de políticas, de incentivos que ainda hoje estão presentes, forem modificadas. É, eu acho que uma coisa importante, é, nós tivemos nesse período de 20 anos, uma mudança na opinião pública, na sociedade e na agenda do Brasil e do mundo. Isso é um fato, isso é uma realidade, isso não é mais um tema é, exclusivo de, de, de alguns pesquisadores, de alguns pensadores, mas é, é algo que está no senso comum, nas crianças, nos, nos jovens, enfim. Ah, e aí eu queria fazer aqui um, um breve resumo. Eu acho que a gente já tem hoje alguns resultados é, perceptíveis, é, menos resultados negativos, menos desmatamento, menos emissão de CO2, e eu quero crer que a gente também está diminuindo conflitos sociais e alguns problemas sociais começam a dar sinais de terem chegado no fundo do poço. E mais resultados positivos: unidade de conservação, lei de é, instituições mais sólidas e uma economia florestal crescente. No caso do Acre agora a gente consegue começar a ver e identificar a, a economia florestal ocupando um espaço bastante importante. É, e aí eu queria concluir aqui, fala, na última etapa, falando quais são os desafios hoje para o Estado, no caso brasileiro, e para os movimentos sociais e essa rede de aliados é, que, que a, a, essa causa, esses problemas da Amazônia nos envolveram. Do Estado... O Estado brasileiro tem que. Nós temos que. A implementação, alguns tópicos só, a implementação de unidades de conservação, por exemplo, é um desafio. É, nos últimos 20 anos, é, nós criamos quase 130 milhões de hectares de, de unidades de conservação. Isso aí somando município, Estado e a União. É, e isso é, é um número gigantesco. A gente está falando de algo que é, é cinco vezes o tamanho do Estado de São Paulo. Que não é um Estado tão pequeno no Brasil. Ah, a regularização fundiária, com a medida 458 de 2009, que eu tenho muitas preocupações com ela, porque, como disse o Roberto Esmeraldi, isso aí pode ser um incremento ao desmatamento, se mal conduzido, porque a lei diz que pode desmatar 20%, mesmo que a lei não seja mudada. A pessoa não desmata, porque o grosso do desmatamento era desmatamento ilegal. Se legalizamos as terras, então você está dando uma carta que autoriza as pessoas a fazerem 20% de desmatamento dentro da lei. Isso é um problema. Se não avançarmos na economia florestal, obviamente que de novo a especulação por espaço de uso da terra, com a pecuária bem consolidada, passa a ser algo a ser considerado. E o Código Florestal Brasileiro, que eu, que eu acho que é bom que façamos a atualização dele antes que alguém que nós não desejamos faça. É, os movimentos sociais, é, eu acho que hoje o desafio dos movimentos sociais, Conselho Nacional de Seringueiro, alguns sindicatos rurais, um dos desafios que eu imagino muito importante era trabalhar muito perto dessa medida 458 de regulação fundiária, porque se você andar em qualquer lugar da Amazônia e falar, não, tem que ter regulação fundiária, é quase um, uma unanimidade você falar isso. Mas, para mim, é um ponto muito perigoso, porque, de novo, a gente volta para mexer com a terra, com o espaço territorial, e isso na Amazônia é problema. Então, acho que os movimentos sociais poderiam ter como novo desafio monitorar, acompanhar, serem financiados, conseguir ajuda, e eles acompanharem essa regularização para que a gente não tenha a grilagem de terra é, conduzindo esse processo. Isso, para mim, pode ser é, muito danoso a essa medida. É, o, o envolvimento dos movimentos sociais na construção de uma economia sustentável de base florestal. O Roberto Smeral estava falando. As unidades de, de, de reservas extrativistas e, e, mesmo em outras áreas, fora de unidade de, de conservação, eu acho que esse, esse tem que ser o um novo foco dos movimentos sociais. É, e tomar as unidades de conservação, no caso, as reservas extrativistas, como uma referência. Uma referência. Nós podemos, se depois de 20 anos de criação das, das reservas, fazer. Se não dá para fazer no território todo, mas tem unidade, de, como a Reserva Extrativista Chico Mendes, um milhão de hectares. Ali você estabeleceu um plano com metas bem definidas, com parcerias bem traçadas, onde você estabelece uma economia de base florestal, muda radicalmente os indicadores sociais que são gravíssimos na Amazônia e se agravam. Você tem, então, uma política que é competitiva do ponto de vista econômico, ela passa a ser uma referência do ponto de vista ambiental e ela é promotora de qualidade de vida, mudando os indicadores sociais. Isso, como o Acre passou a ser um pouco de referência para os outros estados, essas unidades podem ser referência para as políticas. Quer dizer, esse é um desafio presente que está posto. O que fazer, então, com essas áreas? Podemos trabalhar esses dois caminhos. É, um, um, imediatamente implementar atividades econômicas é, de baixo carbono, uma economia de baixo carbono, e, e fazer dessas unidades uma referência no desmatamento zero, no controle de emissão, com crédito de emissão. E desmatamento zero. Quer dizer, se nós começarmos a fazer isso, o movimento social volta para uma posição que ele não está mais hoje na Amazônia, que é de ser vanguarda, de condutor um pouco de políticas públicas. Essa é isso que eu tenho defendido. Os movimentos sociais precisam se recolocar. E aí eu ando aqui é, que vale para mim, na minha opinião, vale também para a rede de aliados que nós. Nós temos que repactuar um pouco o nosso papel nesse nesse momento que vivemos na Amazônia, com esse cenário mundial que estamos vivendo. E, e a repactuação envolvendo ONGs, cientistas, pesquisadores, instituições todas e os movimentos sociais pode se dar preso à busca dessa economia de baixo carbono, né? é, focarmos com mais força isso. E, e aí eu, eu, eu uso dizer aqui que, que mais à frente, a última eu acho, é, aqui a que conclui. Eu, eu ouso dizer até mesmo que, no passado, boa parte do tempo dos nossos pesquisadores era consumido em juntar dados e informações, fazer denúncias, conseguir chamar a atenção de setores para poder promover as mudanças. Eu acho que com a, com a revolução tecnológica da informação que estamos vivendo, isso já está acontecendo não é mais tão necessário que a gente tenha eu não estou dizendo que a gente tem que desprezar a qualidade da informação e, a, e, e, e o tratamento das informações mas eu acho que a gente pode focar muito mais agora em colaborar sermos é, de novo é, sujeitos desse processo mas numa posição onde a gente é, possa estar ajudando a alcançar essa economia é, de base florestal diversificada como, como o esmeralda falou aqui é, ele não citou mas é, nos textos dele tem já tem uma economia que acontece na Amazônia, é, que eu acho que são as bijuterias e as joias da floresta, que é algo fantástico, foi um sucesso, ninguém mensurou ainda fortemente, mas é o que está em todos os estados, emprega dezenas de milhares de pessoas, baixíssimo impacto ambiental e, e, e já é, torna em escala um, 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 dos, um, um dos produtos que que, que é parte é, dessa quase infinidade de produtos que a gente pode ter. Então eu queria é, concluir dizendo que se nós 20 anos depois conseguimos fazer uma leitura adequada desse passado Se olharmos um pouco das mudanças que estamos experimentando no mundo com o Copenhague bem aí com o Brasil tendo eu acho que vai ter uma posição bastante é, importante o presidente Lula com certeza vai fazer isso, por mais que hoje estejam em dúvida, mas eu tenho certeza que a posição do Brasil será uma posição de vanguarda é, em Copenhague. Eu acho que os movimentos sociais e, e, e nós, essa rede de aliados é, que buscam o, o equilíbrio na Amazônia, é, também precisa fazer uma revisão é, do que fazer daqui para frente, olhando para esse passado, entendendo para que a gente, como disse aqui o Felipe, que a gente não possa é, ter que repeti-lo. Muito obrigado. Eu queria inicialmente uh, agradecer ao Centro de Estudos Latino-Americanos, especialmente eh, ao Dan eh, Borges e ao Josh Becker Beck, a oportunidade que de colocar numa mes no mesmo espaço. Eh, e de catalisar essa ideia que a Manuela, o Mauro e eu tivemos, enquanto é, pro, eu, professora visitante, o Mauro também, a Manuela, professora é, da universidade, é, de fazermos um balanço dos dez anos que pretendíamos fazer o ano passado, é, porque talvez uma iniciativa exatamente como essa, que gostaríamos de fazer não, no Brasil não fizemos, que, e que queríamos fazer aqui um balanço que, ao mesmo tempo, trouxesse os pesquisadores, os governos e os movimentos sociais, os principais protagonistas dessa história, como a Manuela já falou, uh, alguns dos nossos convidados dos movimentos sociais não puderam vir. E, se for, lembrarmos o primeiro desenho que fizemos desse evento... A ideia era que discutíssemos aqui o balanço dos dez anos e levássemos para discutir profundamente com os protagonistas dos movimentos sociais na Amazônia e tirássemos um balanço desses dois grandes encontros. Esse era o nosso modelo original. É, acho que, mesmo não, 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 sem fôlego, o fôlego necessário para que esse modelo acontecesse, é, eu entendo que esse evento ele tem um, uma importância fundamental em nós podermos é, parar dois dias para refletir sobre os nossos próprios é, produtos e resultados, muitos aqui são de fato protagonistas desse processo dos protagonistas da sua, das redes dos seus aliados e acho que isso é uma oportunidade realmente extraordinária e eu agradeço por é, ter essa chance de estar fazendo esse, essa avaliação em conjunto com todos vocês essa mesa ela é extremamente interessante porque ela passa com as falas dos três é, expositores ela ela passa para nós as duas mensagens a mensagem de que tudo mudou e ao mesmo tempo a mensagem de que tudo está igual ao mesmo tempo essa mensagem que é ambígua ela me parece que ela expressa exatamente a complexidade da realidade que nós vivemos hoje na Amazônia muito mudou e nada mudou e onde que essas mudanças aconteceram com mais ênfase? E em que aspectos essas mudanças não aconteceram? Lembrando Chico Mendes, se nós pensássemos que ele viesse participar desse seminário, eu tenho a impressão de que ele ficaria surpreso com o incrível avanço das teses que ele defendia e ficaria extremamente chateado com a repetição de fatos, eventos e políticas que ele imaginaria tivessem sido absolutamente eliminados da face da Amazônia. Essa ambiguidade das políticas nesses últimos 20 anos é, eu acho, que é o ponto da, da nossa reflexão. É, Esmeralda é, é um dos mais importantes formadores de opinião em relação Amazônia, na minha opinião, e é exatamente uma referência da construção dessa rede que o Jorge comentou muito bem. O Esmeralda talvez tenha sido o primeiro articulador, antes mesmo do Steve Schwartzman, o primeiro articulador das conexões internacionais em relação à Amazônia. A visão que o Esmeralda apresentou... Me parece que é o esforço que eu sinto falta e sei que muitos também sentem de conseguir formar o cenário completo, não só o cenário do que está acontecendo na, em alguns projetos extremamente bem sucedidos, no, no avanço que está acontecendo nos estados, na, na, nas realmente na, na realidade é, da, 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 do território protegido que nós temos na Amazônia. Mas esse balanço do conjunto, me parece que aqui a contribuição que o Roberto trouxe é extremamente importante, no, e ele não falou mesmo de meio ambiente, pelo contrário, ele falou muito mais da questão do ônus social do modelo, da, da relação desse modelo com o conjunto do país. Então, acho que o Roberto dá esse cenário, que é um cenário realmente crítico: ou seja,. É, que se completa com a observação do Felipe. quando a gente pensa esse mesmo cenário global se anteci, é, é, concentrando de uma maneira bastante crítica na expansão, na conexão do eixo do desmatamento com o Amazonas, com a área protegida, com a floresta, com a 319. Então, esse é o cenário de sempre. Esse é o cenário tendencial que não, não mudou. E esse é, cenário que permanece, é, e eu acho que esse é o grande pro, dilema, é que o mesmo modelo apontado pelo Roberto e pelo Jorge, como o modelo base do momento do, do, do regime militar, e que é um modelo estruturado de pensamento intencional, não é ocasional, este modelo ele não foi essencialmente fraturado. Esse modelo nós não conseguimos nesses 20 anos mudar. Então, qual a pergunta que eu acho que deveríamos pensar? Nós será que nós estamos caminhando para ter na Amazônia o modelo Rondônia? Porque o modelo Rondônia é um, um território praticamente aberto. Uma tendência de progressiva de concentração da renda da terra dos antigos pequenos para os médios e grandes. E áreas protegidas criadas, mas sob intensa pressão, quase como aquela, aquele formato do mapa de Rondônia. Ele foi, esteve na origem de toda a nossa mobilização. E será que é ele a projeção para o futuro da Amazônia? E eu lembro de uma conversa no Palácio do Planalto, quando eu estava ainda no Ministério do Meio Ambiente, onde nós estávamos questionando as rodovias, principalmente a 163, é, e dizendo que ela poderia ser uma nova frente de ocupação. E lembro que eu comentei dizendo assim, mas então nós, está, nós estamos caminhando para o mesmo modelo de Rondônia, ou seja, todo o processo devastado com, as unidades, com um conjunto de unidades de conservação. E lembro que o então ministro Ciro Gomes é, disse: Isso, é esse o modelo. Ou seja nós queremos isso que as, uni, que, as unidades de, as, que as unidades de conservação sejam a, a demonstração do possível da sustentabilidade como é, quer dizer, se eu estou dizendo que não queremos esse modelo mas ele é um modelo possível no cenário das políticas públicas governamentais ele, ele está talvez sendo produzido intencionalmente nós ocupamos os territórios e guardamos algumas lembranças do que era antes Acho que é uma tendência possível e é uma tendência que talvez seja a tendência que venha a se concretizar, né? apesar de, todos o, de todas as, as críticas e, e, e as possibilidades e as contestações. Outro modelo possível é o modelo que o Jorge representa muito bem, que é o modelo das ilhas de sustentabilidade, não nos projetos alternativos. As, Sustentabilidade no nível governamental dos estados. Acho que essa é uma outra tendência que nós estamos assistindo, ela é uma tendência importantíssima, ela é a tendência de concretização dos projetos e dos sonhos, se isso não existisse, talvez estivéssemos muito mais é, pessimistas. A, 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 os, os projetos estaduais. Eles concretizam e até ultrapassam, em alguns casos, o melhor dos nossos sonhos. E eles, de fato, geram aquilo que pretendemos, que é a renda associada à valorização dos recursos florestais. Então, nós temos esses exemplos, nós conseguimos criá-los, e eu queria dizer que o Jorge não comentou aqui. Mas ele, a, a, o modelo que ele gerou como um articulador político da, do modelo de sustentabilidade do Acre merece ser analisado, porque outras tentativas aconteceram e não conseguiram se sustentar. É o caso do Amapá, que começou como primeira experiência e não conseguiu desenvolver, aonde, até onde o acre chegou. Então, qual é a diferença? Ou seja, o modelo que o Jorge liderou junto com um grupo grande de, de, de pessoas e é, esse é um outro, é um segundo caminho. E esse caminho, ele tem uma, uma lição, na minha, na minha opinião, muito importante, que é a lição de trazer para o caminho da sustentabilidade as economias não sustentáveis, e não excluí-las, como uh, o, o modelo do Amapá tentou fazer, e não foi bem sucedido. Ou seja, o Acre consegue, consegue incluir as atividades classicamente não sustentáveis na sustentabilidade. É por isso que esse grupo político permanece a. A, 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 a vários, a várias, vários ciclos de eleitorais, porque transformou, ou seja, deu à sustentabilidade a tônica principal, e não isolou a sustentabilidade do conjunto da economia. Então, a sustentabilidade está na discussão com a pecuária, e não a pecuária caminha de um lado e a unidade de conservação e sustentabilidade caminha do outro. Acho que esse seria, digamos, o segundo caminho. A terceira questão, que é a questão levantada pelo Filipe, das obras de infraestrutura, e também pelo, pelo Roberto e pelo, e pelo Jorge, é a questão da, do PAC é a renúncia do governo federal em um novo modelo para a Amazônia. Isso é uma, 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 uma constatação. Ao final do segundo governo Lula, a constatação de que o governo brasileiro escolhe não fazer a sustentabilidade como política. Acho que essa é uma constatação importante, que nós estamos encerrando um segundo governo e começa uma discussão eleitoral a partir do ano que vem. Quer dizer, como política pública, o modelo amazônico tradicional militar persiste. Essa é uma opção, é uma escolha que está sendo feita porque mesmo que as medidas sejam tomadas, mesmo que a legislação limite, mesmo que as unidades de conservação sejam criadas, a questão é que o modelo econômico não mudando, essas medidas são realmente mais próximas do que aconteceu em Rondônia do que poderia acontecer o modelo do Acre. Então, essa escolha do governo federal ela está definida. Com, todas, com toda a pressão contrária do Ministério do Meio Ambiente, dos movimentos sociais, um pouco menos, é, ela é uma escolha que persiste. E a pergunta, nesse, nesse, nesse caso, é: será que nós estamos desistindo de uma construção de um modelo econômico efetivamente novo? Ou nós estamos indo nas brechas? E aí eu entro no tema dos movimentos sociais, que eu acho que o Jorge colocou muito bem, o Roberto lembrou também do, da origem dos movimentos sociais, o Felipe comentou a pressão em relação a, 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 ao exemplo da BR-163 como uma referência houve ali um esforço de tentar fazer um modelo diferente. Que, que, qual o cenário em relação aos movimentos sociais? Eu acho que os movimentos sociais vivem uma crise é, profunda de identidade em relação a, ao quê? Questionar o, o governo Lula não, não, tá, não está no cenário dos movimentos sociais. É parte de um mesmo processo histórico. Não há como você imaginar que os movimentos sociais, de repente, vão questionar. Um modelo do qual fazem parte, historicamente. Segundo, há uma grande mudança na, nos investimentos sociais na Amazônia, apesar do quadro, do quadro que o Roberto apontou. Há, com certeza, existem investimentos sociais no modelo que muitos questionam, eu questiono também, que é o modelo do, do, da universalização dos benefícios da, de renda mínima. E isso traz de fato um resultado na Amazônia que nós ainda precisamos avaliar qual é esse resultado e é, mas é um fato real então os movimentos sociais por outro lado eles estão muito mais próximos dos governos estaduais que estão com uma agenda de transformação da realidade e os movimentos sociais estão inseridos nessa agenda mas não há movimento social fazendo Questionamentos ao modelo. Não há. Nem ao, ao modelo político e nem ao modelo econômico. Ou seja, talvez Amigos da Terra seja uma das poucas organizações não governamentais que continua construindo um cenário conjunto, um cenário de totalidade. Porque todos os outros movimentos sociais estão, inclusive, atuando na escala local. Porque os governos dos estados são os espaços principais de atuação hoje, dos movimentos sociais. Então, os movimentos sociais estão ali atuando na, na, nas reservas, no, nos projetos, no, na alocação dos recursos é, em nível local. Os movimentos sociais perderam a perspectiva é, regional e nacional, perderam. Quem é, que, quem é o líder que hoje fala sobre a Amazônia como um todo? Não existe esse. esse esse cenário é, não dos movimentos sociais dessa forma não existe por outro lado quem ocupou o espaço da construção de alternativas as ONGs as grandes ONGs onde estão as pequenas ONGs são poucas as pequenas ONGs são poucas as, as ONGs grandes já com espaço internacional construído são elas que hoje ocupam as melhores eh, cabeças é o melhor mercado de trabalho para quem está no setor não governamental e o de, em detrimento daquelas pequenas iniciativas que antes circulavam no entorno e que hoje nem essas não existem mais então Uh, esse cenário que essa mesa apresentou ele é exatamente desse mosaico de, de complexidades e de desencontros eu, eu entendo que é, o, o balanço é, conclusivo é, é bastante crítico na medida em que os é, espaços se restringem de influência sobre o modelo porque a migração, os projetos de assentamento, eles geram uma nova sociedade na região. O Roberto não falou de meio ambiente, mas mostrou essa dinâmica e é visível. A Amazônia está passando por um processo de mudança geracional e é geracional nas unidades de conservação, é geracional nos postos de poder e é geracional nos migrantes. São jovens que já nasceram lá, não são os filhos dos migrantes. E essa é uma nova geração que provavelmente vai construir novos cenários sobre a região. E esses novos cenários vão surgir de outros protagonistas. Esses protagonistas que aqui estão discutindo foram protagonistas de um processo histórico que hoje já se renova com novas, com novas gerações. Um novo pacto, como sugere o Jorge, eh, me parece que é extremamente importante porque nesse conjunto de, eh, de eh, conclusões ambíguas eu, eu também tenho uma visão eh, otimista do processo. Eh, eu acho que existe um cenário importante que está se desenvolvendo. Roberto falou nisso, Jorge falou. Eu vou falar sobre isso hoje de tarde na minha apresentação. Eu acho que existe um modelo de industrialização. Do, dos recursos florestais dos mais variados, não só madeira, mas muito não madeireiro. Esse modelo de que o Roberto defende, né, defendeu como uma alternativa, é, eu acho que esse modelo ele pode até unir os protagonistas antigos e os novos. Essa é assim, um modelo de industrialização, ou seja de valor de valorização dos recursos, madeireiros, não madeireiros, dos da biodiversidade, dos serviços, a, a produção, a organização e a valorização dos serviços ambientais. Realmente é um caminho, e ele já vem acontecendo. É um caminho. Agora, nós não podemos abdicar para o novo governo de um questionamento do modelo como um todo, porque mesmo um processo de industrialização não será capaz ele ficará na marginalidade também, se não for possível mudar o papel, do, a visão que o país tem da Amazônia. Eu acho que aquilo que persiste desde a época do Chico até hoje, e que naquela época já era muito difícil, hoje é menos, mas continua sendo, conseguir internalizar no país a, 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 o papel da Amazônia, discutir no país o papel da Amazônia, fazer um seminário como esse com. É, mentes abertas para pensar o futuro da Amazônia, isso nós não conseguimos enquanto é essa, esse cenário não for construído lá. E talvez no ano que vem de novo a gente renova as possibilidades de que no momento eleitoral esse processo aconteça. Mesmo os caminhos mais profícuos, como o manejo florestal, como as unidades de conservação de uso sustentável, como os exemplos estaduais, eles não constituem ou o, o, o caminho principal, eles não influenciam o modelo como um todo. E, e esse desafio, por incrível que pareça, nós brigamos por essas questões nos passados 20 anos, tenho certeza que vamos brigar nos próximos 20 anos, e que é realmente um, um desafio que talvez requer um novo pacto. Esse novo pacto, eu gosto muito dessa ideia, porque esse novo pa pacto significa vamos sentar na mesa e ver quem são os novos protagonistas. E esses novos protagonistas, os governos estaduais são novos protagonistas que não existiam, a opinião pública é uma nova protagonista porque ela antes só só questionava, hoje ao contrário, então há um cenário para um novo pacto eh, em relação à Amazônia com certeza há. Os protagonistas são outros, o tema, os, os objetivos podem ser um pouco diferentes, mas o tema central continua sendo. Não vamos tomar Rondônia como modelo para a Amazônia. Acho que esse é um pouco a mensagem que eu queria passar. Obrigada. Acho que foi muito interessante essa mesa. Maria tem toda razão. Mostrou um pouco da, um pouco da complexidade da Amazônia. Eu queria dizer uma coisa para o meu amigo Filipe, porque a gente sempre briga quando a gente está junto, uma briga amistosa. É, o Roberto falou que. As, você mesmo falou que as coisas ficam no passado e não mudam. Mas uma das razões pelas quais elas não mudam é porque a gente tem que fazer um esforço para apresentar soluções de mudança. Então. Se a gente, eu já te falei isso uma vez, estou repetindo. Se você fica só dizendo que está ruim, está ruim, está mesmo. Então, realmente, a gente não vai para frente. Nós temos que partir, como diz o Roberto, para uma economia florestal. Eu, o doutor Jorge, governador, como é que é o senhor? Doutor Jorge, governador, não sei qual é seu, só o Jorge. seu título. Jorge. É, Jorge. Não é? É, qual é o pacto, quais são as tendências. Entende? É importante mostrar o descalabro dessa estrada. Não porque um capricho do militar, porque, geopoliticamente, é bom não esquecer, também existem as razões, não é? A gente pode ser contra, mas existem as razões. No momento, por exemplo, eu posso até dizer a vocês que o Ministério da Defesa está junto com o Ministério dos Transportes, batendo o pé para fazer essa estrada. Por mais que a gente tenha negado na questão do macrozoneamento, mas eles estão batendo o pé. Quer dizer, tem alguma razão de Estado, geopolítica. E aí eu vou entrar numa outra questão para o doutor Jorge, senhor Jorge, ou para o Jorge, que é o seguinte: o que viria a ser a denúncia hoje? Não é? Porque o senhor, o senhor, vou chamar de senhor, porque eu não consigo não, chamar não. um governador de você. Não, me chame de Jorge. Você, é você, agora falou, viu? Pronto. Você disse que foram dois elementos fundamentais na questão do Acre. Um foi a denúncia, não é? que teve, permitiu aliados fora do Brasil até, não é isso? Criou. Um, um lastro importante de aliados e parcerias para o movimento. E o outro foi a resistência, que acabou se tornando, verfio propositiva. É isso que eu quero dizer. Tem que ter uma proposição. Se a gente não tiver a proposição, não vai andar nunca em relação à Amazônia. De acordo? Bom. Mas o que vem ser a denúncia hoje, que não estamos mais na mesma época? Né? Então, isso eu, eu queria colocar essa questão. E a outra questão que eu queria colocar para você ou para o senhor é se o senhor acha que unidades de conservação apenas... Eu quero distinguir as unidades de conservação das áreas indígenas, que eu acho que são coisas diferentes mesmo. Se elas têm condições, ou até a economia de baixo carbono tem condições de solucionar a questão que o Roberto mostrou também da pobreza na Amazônia. As áreas protegidas são extremamente importantes como estratégia, mas elas são importantes porque elas conseguem barrar no local a expansão. Não conseguem barrar adiante. Número um. Número dois. Não geram trabalho e renda. E isso eu acho que não vai solucionar a questão da Amazônia. Eu estou aqui para debater, não é? Não vai, só a área protegida não traz riqueza, não traz trabalho e não traz renda. E para tirar a população da miséria, tem que gerar trabalho e renda. Eu acho que o grande desafio da Amazônia é exatamente esse: como produzir sem destruir. E não ficar só imobilizando, porque isso não resolve. Barra num local, mas não barra no outro. Eu tenho visto isso, todo mundo tem visto. Se você cria uma unidade de conservação aqui, consegue barrar. Mas aí as madeireiras transportam-se para outro lugar. Por isso que eu tenho medo do RED. Mas não vou falar do RED agora, vou deixar para a gente brigar depois. E eu só quero dizer. Que eu concordo plenamente. Parece até que a gente combinou, né, Roberto, com a etal da economia florestal, porque todo o meu modelo que eu suei tanto ano passado para fazer para o mangabeira é exatamente um cinturão de, de blindagem flexível para o coração florestal, porque a saída é essa, né, Maria sabe disso também. Então eu, eu vou falar inclusive sobre isso. É isso aí, tem que atribuir valor econômico à floresta, para ela permanecer em pé. Se ela não tiver valor econômico, ela vai ser derrubada. Se ela não tiver valor econômico em pé, ela vale mais derrubada. É simples, dentro da economia capitalista que a gente vive, não pode pensar que ela vai se sustentar sem, sem ter um valor econômico. E isso tem a ver com as áreas protegidas, as unidades de conservação. Não pode ser só esta solução há necessidade de outras estratégias obrigada é, na bed trabalhei nos últimos três anos comércio solidário então eu gostaria de ganhar um pouco de perspectiva dos painelistas em cima dessa questão da economia florestal um pouco mais sobre o ponto de vista do mercado porque no final você tem uma economia quando você tem um mercado consumindo os produtos que as comunidades acabam é, gerando então eu gostaria de ganhar um pouco de perspectiva de quão realmente é sustentável quando você entra numa industrialização estradivista. Então, se o mercado começa a pegar um produto específico e usar em grande escala, porque nessa economia, embora seja florestal, a gente fala muito também de economia de escala. As pessoas perguntam: ah, muito legal você trabalhando comércio solidário. Como é que você ganha escala com isso? E a percepção que eu tive ao longo do tempo no mercado aqui é que você não ganha escala. Essa é a verdade. Porque no momento em que você ganha escala, você está perdendo a questão da sustentabilidade. Então como é que você realmente gera renda a longo prazo e em grande escala? Porque você quer que o resultado seja em grande escala. O que você não quer é que o extrativismo seja em grande escala, mas quer que o resultado realmente volte para a comunidade, volte para essa questão é, social e que as pessoas saiam da linha de pobreza. Então, eu gostaria muito que é, os panelistas pudessem colocar um pouco essa perspectiva sobre o ponto de vista do mercado dentro dessa economia florestal. Uh, meu nome é Lourdes Garcia, eu sou um, de Minas Gerais um estado do sudeste do Brasil, para aqueles que nunca ouviram, enfim. Um, eu tenho uma pergunta sobre ah, o senhor Jorge Viana mencionou ah, a neocolonização. Então, ah, eu. Ah, oh, me desculpe, me desculpe. É, então, ah, eu não consigo entender muito bem. Ah, o que é que está acontecendo nesse ah, nessa questão aí da neo-colonização e, ah, nós sabemos que enquanto a Amazônia e outras regiões do Brasil e do mundo estavam sob os cuidados dos nativos que sabem respeitar que sabem o quanto eles podem tirar ou não ah, com relação às riquezas naturais e tudo isso, nós sabemos que uh, havia um equilíbrio ecológico, uh, vamos dizer assim, um, mais evidente. E, e então, um, é, a minha pergunta é: o, essa neocolonização traz o quê de positivo, de negativo? Muito obrigada. Ah, obrigado. Obrigado. Um Bom, as perguntas para mim, aberta ah, Ela reclamou que não vê opções positivas, etc. É verdade, Não expliquei isso aí, mas só tinha 20 minutos. Ah, como ensinei no final, tem outras uh, possibilidades em termos de uh, serviços ambientais, etc., que dão muito mais opção do que o que está acontecendo hoje. É uh, importante lembrar que uh, o desmatamento na Amazônia, esses 305 mil km quadrados que foram uh, desmatados nos últimos 20 anos, são quase tudo para a pecuária. Esses não está sustentando a população da Amazônia. Esses grandes fazendas têm mínimo uh, em, emprego, número de Pessoas para cuidar das cercas e, e gado, etc., e mínima, depois do desmatamento inicial. Então, uh, é um modelo uh, dos piores dos tipos que está entrando nessas áreas. E no caso do 319, não tem pressa. Quer dizer, não é que a economia de Manaus, por exemplo, vai entrar em colapso se não fazer agora o rodovia. Dá para esperar até. Uh, uh, resolver esses problemas de governança, de ocupação das áreas, etc. Não, não é uma coisa que precisa ser feito hoje. Agora, eu queria uh, contestar um pouco a ideia de que é necessário do ponto de vista geopolítico. É interessante de que uh, a Aberta tem informações que uh, os militares estão querendo, porque tinha recentemente duas palestras em Manaus dos altos líderes militares, inclusive o general-chefe da Amazônia e o chefe da região 12 do exército, que é toda a parte oeste da Amazônia, onde deram toda a lista das reclamações: que quer, que quer mais dinheiro, que quer mais soldados, que quer mais bases etc. E falando, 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 não tem nenhum pio sobre como precisa de uma estrada assim no meio do continente, longe de qualquer fronteira, etc. Não está nem no radar da, uh, desses militares uh, que eu vi. Também é importante lembrar que, ao nível nacional, foi lançada a lista de pedidos militares. Uh, para o país, que é vários submarinos, uma base naval no poço do Amazonas, etc., várias coisas, mas ninguém fala da necessidade de uma estrada lá longe de fronteiras. A preocupação é sempre sobre fronteiras. Então, eu acho que é uma questão de prioridades, que se fosse perguntar para alto comando sequer a estrada, claro que vai dizer que sim, que poderia usar. Alguma vez, mas se é prioridade, vai gastar um bilhão de reais por aí para fazer isso, não seria prioridade. Se fosse tiver uns carretas de dinheiro entregar na porta do comando militar em Manaus para defender a Amazônia, jamais vai ser gasto para fazer essa estrada, seria para colocar mais soldados nas fronteiras, etc. Então, eu acho que. Ah, caso que esse é mesmo é raciocínio ele tem que ser debatido igual a qualquer outro raciocínio e de fato no e A Rima na primeira versão preliminar tinha um, todo um capítulo com esse argumento dizendo que é, perigo de internacionalização da Amazônia etc se não fosse fazer a estrada e aquilo foi, sumiu, foi cortado na última versão que está no site de Bama agora. Ah, acho que levaram um puxão de orelhas, o <laughs> coisa assim, que não, era a função do Errimo para dar esse argumento, que, de fato, ah, eu não vejo a base. Mas ah, é uma questão. Ah, de evitar o, o estudo de viabilidade. Essa é a única obra que eu conheço que não tem o estudo de viabilidade, que é um documento que vai analisar todos os custos, só em termos de dinheiro, quanto custa fazer a estrada, para manter a estrada, quantos caminhões são, etc e tal, e faz o balanço sem, sem nem pensar no meio ambiente. E é uma coisa que é volumosa, né? no caso do... Hidrológicos da Madeira são 18, sem 10 estudos de viabilidade. Mas uh, no, no 319 não existe nada. O 63 tem um estudo de viabilidade, etc. E o raciocínio que está sendo dado ele é que esse seria uma prioridade uh, de segurança nacional. Então, não precisa fazer o estudo uh, de viabilidade. Mas, se for o caso... Então tem que se esquecer. Eu ia sugerir, Berta, claro, vou te. Hum? Não, tudo bem, eu ia sugerir que eles comentassem e depois voltava para você. Se ela falar... É. <risos> <risos> claro, quem sou eu para não deixar Berta? Por favor. Se ela fala aí, Não tem discussão. <laughs> A questão é a seguinte: no macrozoneamento da Amazônia Legal, nós pusemos assim: não deve ser sequer pensado fazer uma estrada no que a gente está chamando de coração florestal da Amazônia. E aí eles caíram em cima, o Ministério do Transporte e da Defesa. Aí tem uma seguinte questão: os estados, além de segurança nacional, não, não sei se é o caso, suponho que talvez seja, Aliás, aí, no caso, eu nem sei se é mesmo. Mas os estados querem ter circulação. Eu me lembro que uma vez eu disse para o Acre não fazer estrada. O senhor lembra disso, governador? Não sei, quase me mataram, mas como eu vou ficar sem estrada? Os estados querem ter estradas, né? é preciso ter circulação. A questão é saber que circulação na Amazônia. Como fazer energia e circulação? Ela não pode ter o mesmo tratamento. Igual aos outros lugares. Ela também não pode ficar sem nada. É Essa que é a grande questão. Se ainda ninguém pensa nas particularidades da região, ela precisa ter estrada, ou circulação, não falo estrada e energia, precisa. Não vai querer que a região, 25 milhões de pessoas, existam sem circulação e sem energia. O problema é saber como, o que fazer. Então, eu coloquei para, para o Ministério dos Transportes e para, para a defesa. Fala no microfone, Beto. Como é que é de, a intermodalidade? A intermodalidade é uma das questões, inclusive, para pensar na IRSA, né, que está tendo um problema enorme. Por que não pensar nisso? E, no caso da Amazônia, seria basicamente a circulação fluvial e aérea. A circulação fluvial da Amazônia é uma coisa dada, dada pela natureza. Ah, mas é difícil circular, mas tem que ter inovação. Eu, eu até usei essa expressão: não, não, não vai ser com os calhambeques da Marinha que vocês vão fazer circulação fluvial na Amazônia. Barcos caindo aos pedaços, está entendendo? Então tem que ter. Estou saindo. Tem que ter um, um pensamento a, adequado à região, não é? Circulação fluvial, hidroavião, por exemplo, sei lá. A gente tem que pensar nessas coisas. E aí também entra, por isso que eu fiz a relação com a denúncia. Que formas de denúncia? Não adianta a gente chegar aqui, pra, né? Tem que ter uma forma mais séria de denúncia em relação à própria estrada, viu, Felipe? Nesse sentido. Eu só vamos tem mais depois tem mais uma pessoa inscrita, mas eu vamos concluir a eu, eu sugiro Felipe que essa é uma questão que vai continuar nós vamos continuar discutindo essas questões então eu acho que a gente não precisa ficar uma um, um vamos continuar temos dois dias né ainda eu acho que essa é uma questão que não vai esgotar nesse momento eu queria tem mais uma pergunta No, this No, então vai. Bom dia, meu nome é John Ben. Sou do Nova Orleans, do Louisiana, mas preciso falar no inglês, por favor. This question is for all of you, and I'm honored to be here, first of all. Thank you very much for your presentations. Um, considering Dr. Fairenside's comment that uh, Obama can't really affect very much change, and uh, government um, development projects, even though they are a government agency. Um, within this new development model or this new industrialization model, um, do you think that it, we need to approach it as more of a decentralized approach to uh, creating environmental policy? Meaning a more decentralized governmental approach to environmental policy, or do you think that? Um, o governo precisa ser envolvido de uma maneira diferente, ou de um ângulo diferente do que o IBAMA e outras instituições. IBAMA. Felipe, uh, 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 yeah. uh, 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 vamos continuar respondendo as perguntas, depois, depois você volta a pergunta e depois eu encerro. Ok? Jorge, sure. depois Roberto, e daí uh, o Felipe responde a pergunta e daí encerro. Bem, uh, a vontade de... Falada da 319, que é um é um, é um desafio e um marco interessante que estamos vivendo, é muito grande. Eu mesmo já tive a oportunidade de convidar a ministra Dilma para ir até a parede, mostrar um mapa e mostrar que a 319 é paralela ao rio Madeira. E se hidrovia na Amazônia é o, é o grande legado que a natureza nos deixa para integração e transporte, ali já está pronto. São quatro, cinco dias de viagem de Manaus a Porto Velho. Com, com um calado enorme, tem uma dificuldade em dois meses do ano só, mas isso para a Amazônia, que o tempo é diferente, é nada, e isso, isso sem nenhum trabalho de melhoria do, de canais fluviais. Então, de fato, a lógica para a 309 não existe. A professora falou no caso do Acre, o caso do Acre tem nove rios paralelos, e, para você integrar a Cruzeiro do Sul, os rios passam transversais ao Estado. Então mesmo correndo muito risco e que a estrada é a maior qualquer estrada na Amazônia a, maior, a que mais promove especulação de terra e, em consequência, desmatamento e mudança do ambiente é, é, é a rodovia. Então, lá, como não dá, não, o Brasil ainda não pensou as ferrovias na Amazônia e não resolve, não, não valoriza as hidrovias, lamentavelmente está insistindo no modelo que é é, antagônico ao discurso que o Brasil inclusive está assumindo diante do mundo então eu acho que é uma questão de tempo e vou para as denúncias eu acho que a coisa ganhou uma dimensão tão grande hoje professora que, que a, a disponibilidade dos recursos de comunicação que nós temos hoje nas casas nossas onde estamos seja no celular alguma coisa isso virou um aliado importante para a região o que eu estou querendo dizer é que, independente de um ou outro dos pesquisadores, cientistas, aprofundarem o tema para passar uma melhor qualificação das preocupações que devem persistir, eu acho que a gente pode gastar um pouco mais de tempo em proposição. É isso que eu estou querendo, querendo falar. Porque, no passado, o pesquisador ou o estudioso que, que queria construir uma proposição, ele, ele, tinha, ele era a única possibilidade, por ter conhecimento, de fazer a denúncia de alertar. Então, eu acho que, nesses 20 anos, houve uma mudança bastante importante a ser considerada. Por isso que eu acho que os amigos da Terra estão muito bem posicionados. Eu acho que eles já já repactuaram as missões dele. Quando hoje o Roberto gasta muito mais tempo é, fazendo a, a construção de uma proposição do que da denúncia. Não que a denúncia não tenha que ser feita. Aliás, nós chegamos onde chegamos graças às denúncias, aos alertas e às preocupações. E quanto mais alertarmos, menor risco teremos de viver situações como essa. Agora é óbvio que eu tenho que que não pensar que aquele mapa daquele tamanho, com aqueles novos focos, não vai, não vai se materializar. Ou então, eu, eu, ou eu vou mudar de país, ou o país vai mudar de mim. Porque o Brasil está assumindo compromissos, embasados na sociedade, é, embasado em leis, embasado na opinião pública mundial, de fazer a redução do desmatamento. No Acre, os mais algozes dos desmatadores hoje já estão discutindo conosco o prazo para desmatamento zero. Isso é realidade. Isso não acontecia dez anos atrás, muito menos há 20. A Embrapa vai se colocar aqui muito bem, os, a, as alternativas estão colocadas hoje. Então, é, sobre isso, é, e isso é na parte de economia. Então, para mim, a, a, a denúncia nova, é, esse instrumento poderoso de comunicação real, ela é a denúncia nova, ela é o espaço de denúncia nova. Hoje, os jornalistas formadores de opinião que antes... É, se aliavam a esse processo de inclusão da Amazônia em atividades produtivas convencionais, como eles chamavam, hoje são. Defende o que nós defendemos. Você abre lá o Jornal o Globo de ontem, de hoje, de anteontem. Então, eu não vou ficar reproduzindo aquilo que eles já estão fazendo. Vamos partir para fazer algo, nós que fomos protagonistas no passado, para sermos. É, talvez essa repactuação que eu estou propondo, é no sentido de acharmos o espaço que eles não podem ocupar é, e que nós. Só nós podemos ocupar o, entre aspas, aí, não somos insubstituíveis. Bem, é, em relação a, a, ao processo de, de, da nova economia florestal, o Esmeralda colocou muito bem, ele tem que vir acompanhado de um processo de industrialização. Nós tivemos assim uma, a indústria florestal nossa, estava baseada em Curitiba, a indústria, e o fornece, a Amazônia como fornecedora de matéria-prima. Esse processo rompeu, faliu. Indústrias muito ajustadas faliram, seja por conta do mercado internacional, seja por conta do comando e controle das denúncias, da maior fiscalização. Essa mudança está ela, ela ressurgindo com as indústrias se instalando na Amazônia, que é, é algo que a gente sempre buscou: substituir a serraria por atividades industriais. Estou falando de madeira, obviamente com certificação, mas, mas seria um pecado falar só de madeira, porque o universo tem que ser amplo desde o começo. É o uso múltiplo da floresta. Né, ou do, do, do potencial. Agora, com agregação de valor, para sairmos da armadilha é perigosa de sermos fornecedor de matéria-prima, senão aí é perpetuar os indicadores sociais que são perversos ainda. Então, o IDH, o IDF, é, o Índice de Desenvolvimento Humano e de Família, que na Amazônia deveria ser reformulado um pouco, porque eu também não sei até que ponto eles captam ah, algo que não é, não é mensurável do ponto de vista do padrão econômico que é uma qualidade de vida que populações tradicionais vivem nos rios é, e conseguem ter de qualidade. O Mauro Almeida faz pesquisa no Alto Juruá e já tentaram nos passar que o pior IDH do Brasil era lá em Tamatunge e dentro da reserva extrativista do Alto Juruá. E sinceramente isso não é real, mas para os padrões que medem esses indicadores é real. Mas é, lá diz ó, o indicador é ruim porque não tem é, pré-natal para as mulheres, porque as crianças não têm creche. Mas, pelo amor de Deus, as crianças estão vivendo na floresta, as mães estão sendo acolhidas pelas parteiras. Elas têm o, o saber com, é, tradicional dos índios que passaram. Isso não é mensurável na hora de, de pôr o IDH e isso cria uma distorção bastante importante. Que aí eu não sei, aqueles números que o Roberto Esmeralda coloca são números, obviamente, captados. E eu acho que nós temos que disputar aí nos indicadores que estão postos para o Brasil inteiro. Mas, e, e como a gente conhece a realidade, nós sabemos que tem graves problemas, então é importante a gente pôr isso. Agora, sobre essa coisa da 319, tem uma coisa muito perigosa. Ela faz a conexão do modelo que a Mari falou de Rondônia, que é um exemplo mais e, e o Filipe colocou claramente que tirando as unidades de conservação já. Também bastante degradada em Rondônia, é onde você tem uma maior é, a, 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 a antropização que você tem na, nos estados da Amazônia. Então, você vai ligar esse espaço com outro espaço que, independente da nossa vontade ou não, os militares estabeleceram um modelo que causou pouco impacto do ponto de vista ambiental. Se gerou problemas sociais, que, que são reais. E você vai fazer a conexão de duas coisas: uma, que é uma referência pelo lado positivo. E a outra é uma referência do lado negativo. Isso é pesado, isso é perigoso, isso é delicado. E eu digo a vocês, assim, uma opinião sobre isso também. Nunca senti nem do presidente Lula, nem da ministra Dilma, nem do governo em si uma determinação de construção dessa rodovia, porque o argumento é muito frágil. Por isso que não se faz o estudo de viabilidade dela. E ao contrário, agora tem o seguinte: o Alfredo Nascimento é ministro dos Transportes. Disputa o governo ano que vem e estabeleceu como uma meta é, fazer isso. Mas isso é, é pequeno demais para é. a complexidade do, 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 no, da construção do novo modelo da Amazônia. Eu acho que é mais isso, sinceramente, é, é mais uma, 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 uma luta regional. Do que uma luta nacional. Por isso que aí eu sou um pouco mais otimista em relação a esses planos de ocupação eh, para a região. Então, eu tenho que encerrar, só dizer que também na Amazônia, quando a gente fala de economia nova, economia florestal, nós temos um concorrente pesado concorrente pesado a pecuária que o Esmeraldi falou, a pecuária está mais que consolidada, do ponto de vista econômico ela está posta, é muito competitiva, eles trabalharam com tecnologia de ponta, estão hoje tendo, inclusive, em algumas áreas já sendo referência, e isso é bom e ruim. É ruim porque, se nós não fizermos nada, a base social nossa, ela fica tentada, como está tentada, de ir para ali, porque ali tem uma resposta econômica já. Isso é um desafio que está posto para essa repactuação. Como enfrentar isso? E... E, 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 então, ela, ela é muito ruim para nós, mas é boa também, porque nos impõe a construção de uma nova economia de base florestal, competitiva também, do ponto de vista do mercado, como foi colocado aqui. Do mercado. E aí eu concluo com isso. Só que o mercado está passando por uma mudança. O padrão de consumo no mundo, eu acho que está mudando muito significativamente. É, isso é muito importante. É um aliado que nós não tínhamos há 20 anos atrás em escala. Essa mudança de padrão de comportamento de consumo talvez seja uma espécie de nova ideologia, na minha opinião, dessa juventude dessa geração que está vindo. Tomara que seja a ideologia da nova, dessa nova geração que está vindo, seja preocupação com o equilíbrio do planeta, né, da gente ter estancar a mudança climática. E aí ele vai falar: e como faço isso? Eu falo: posso fazer através de movimentos ou através do meu comportamento, da minha forma de ser e de estar presente no mundo. Quer dizer, se eu mudo meu padrão de vida de consumo, eu colaboro com o planeta. Então, eh, eu queria só encerrar com isso e, e dizer que, que o momento é muito interessante para a gente repactuar um pouco eh, como podemos usar melhor eh, essa rede de aliados que foi construída e que está muito presente nos dias de hoje. Obrigada, Jorge. Nós estamos já com problema de tempo. Então, Roberto, queria que você fosse breve, por favor. Infelizmente, meu amigo. Desculpa. É como pedir para a Berta para não falar. É a mesma coisa. É, é. E, bom, a primeira pergunta sobre a escala. Eu, olha, tudo. Toda a experiência acumulada até agora me, me confirma que, de fato, a escala é, sim, chave. Agora, eu não acho que a escala... Às vezes as pessoas entendem que a escala é uma outra coisa, é tornar é, mega é, empreendimentos que... que não, não, não se trata disso. É, a, a escala é, significa, ao contrário, às vezes é manter... É, é, a, a, a caracterização daquele produto que tem uma vinculação com uma produção, às vezes familiar, às vezes comunitária, etc. etc. que não é só o mercado, não é só a compra que precisa de escala, é também os insumos, por exemplo, assistência técnica requer escala, os serviços que você tem que dar ao produtor requerem escala. Então, a escala significa o quê? Você ter uma amplitude suficiente de experiência que te permita investir, por exemplo, para tornar aquela atividade mais competitiva e produtiva. Então, vou te dar um exemplo que, assim... Estou trabalhando nisso há muito tempo e estamos começando a ver umas luzes lá. É então, uma coisa que eu acho luto absoluta, absolutamente sensacional que o Brasil tem, de, poderia ser altamente uh, competitivo com esses produtos no mercado interno e internacional, que é a questão do mel nativo. Uh, meu nativo seja de meliponas, né, abelhas em ferrão versus a apis, né, é, africana e europeia que tem invadido grande parte das Américas. E um, a qualidade do produto é extraordinária e etc. etc. Isso é só que aconteceu com as, as abelhas indígenas a mesma coisa que aconteceu com as pessoas, né? Eles é chegou a abelha africana, chegou a abelha europeia e a abelha indígena ficou segregada em áreas mais remotas do país: Jataí, Uruçu, Tiúba, etc, etc. Exatamente como os nossos índios teve que mor moram em reservas, né? É, e, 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 e é isso que, é, que ocorreu. Bem, é, só que tem um produto sensacional lá. Bom. E esse produto, até, até 2004, estava até proibido. Olha, só você podia comercializar mel, era crime inafiançável, porque era fauna selvagem, portanto, você não podia nem manejar. Se você comercializasse, já está aí, o russo, etc. etc tá? Desde 2004, não é mais crime, pelo menos. Tá? Uh, Só so que uh, o Ministério da Agricultura, ainda estamos com um processo lá há cinco anos, não se convenceu a chamar aquilo de mel. Por quê? Tem mais acidez, tem mais umidade, a é diferente estrutura organoléptica, etc. etc Portanto, as características de mel, que ele, que ele para chamar mel, o produto, são aqueles do produto da abelha, da apis eh, africana e, e europeia. a Da, da, da indígena, não, não, não se caracteriza. E saiu uma matéria na Folha recentemente, que eu gerei uma reportagem para gerar um pouco esse. mostrar um pouquinho esse absurdo. Eles te dizem: não, mas se você quer chamar mel, sabe o que Você tem que alterar as características deles, tem que ressecar o produto, né? E eu digo: é, para o índio ganhar RG, ele tem que se pintar de branco. Né? Quer dizer, ele tem que perder a característica de índio para, ah, olha, eu te reconheço como gente, mas desde que você se você mude. A mesma coisa está acontecendo não, é? não pode chamar mel, né? Bom, então por que conta essa historinha? Porque depois de cinco anos de trabalho estamos inclusive talvez chegando a uma luz no fim do túnel do ponto de vista legal, mas o grande problema é da escala e da coisa. Por quê? Qualquer chefe de cozinha fica entusiasta com mel nativo. Então, fizemos duas coisas em São Paulo recentemente. Vamos fazer uma agora, no dia 26 de novembro, numa escola de alta gastronomia, com 26 chef, 25 chefes que vão participar. Vamos fazer tudo, desde marinar peixes até acompanhar com cozidos. Quer dizer, todo com mel nativo. Tá? os chefes ficam loucos, todo mundo quer, é, o Ferran Adrià da Espanha, o que quer, é? as pessoas que estão... Que tá? Bem, é, então, só que acontece o quê? Falta escala, não chega ao mercado, essas coisas. Bem, então, agora estamos começando a formar né, uma rede, né? aliás, acho que essa coisa até o Natal parece que vai ser formalizada, tem investidores, vai se chamar Nectar da Amazônia, uma coisa que está sendo criada no Pará, e aí é uma rede, aí tem os quilombolas do Amapá, os produtores de várzeas de várzea do Pará, que aliás se descobriu que o mel, que as abelhas nativas são responsáveis, responsáveis pela polinização do açaí, e, portanto, nas várzeas tem um papel fundamental. E aí, na realidade, sendo que o açaí tem preço bom e hoje todo mundo quer fazer açaí no Pará, quer dizer, o produtor de açaí pode fazer mel como. Produto associado. Essa é que é a economia florestal. Quer dizer, então, 80 comunidades de Boa Vista dos Ramos até o Amapá, 80 vão começar a participar de um empreendimento. Aí sim, com escala. Porque aí nós vamos ter a linha de me meis, ou meles, deveria se dizer na realidade, nativos. Né? É, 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 quer dizer, vamos com os diferentes terroirs ou de, do Cerrado do Amapá, ou da Várzea do, uh, do Pará, ou de, terra, de Floresta de Terra Firme, ou de Mangue, que é outra coisa. Quer dizer, aí você oferece realmente... Aí a escala que faz a diferença. Porque o cara da comunidade vende potinho de mel, realmente ele não consegue chegar ao mercado. Mas ele não precisa virar uma mega empresa. O que tem que ter é a escala... Para dar assistência técnica, para dar as casinhas de abelha para as comunidades, se você faz para um, não tem, não, não, é, não é competitivo o preço. Você tem que ter uma base de fornecedores suficientemente grande, poder fazer treinamento. Por exemplo, as mulheres são as principais participantes na atividade dentro da dentro dentro da comunidade. Precisa de escola, de treinamento, de coisa técnica. Quer dizer, espero que a Embrapa, por exemplo, possa ser um parceiro importante nisso. Então, esse é para mim é um exemplo de escala quando eu falo de economia florestal, tá? A pergunta é sobre o neocolonialismo. O que eu queria dizer simplesmente era que, com os exemplos que eu havia dado, quer dizer, a gente exporta pobre para a Amazônia, ou seja, exporta problemas sociais externos para resolver na Amazônia, porque supostamente tem espaço. A gente importa energia. Ah, tem um problema de energia. Onde vamos fazer? Na Amazônia. Não me interessa agora se é certo, se é errado, se poderia ter outras opções mais vantajosas. Não vou discutir isso. Mas o fato é: quer dizer, a Amazônia gera energia. Inclusive, né, o linhão que sai da Amazônia ele é até de corrente contínua continua então não, não pode nem dar energia localmente ela vai diretamente para a rede nacional então é uma coisa assim ponto a ponto né então isso para mim é uma abordagem quando defino por outro lado a gente não remunera, não recompensa isso da Amazônia. então essa é para mim abordagem neocolonialista a abordagem de um espaço oferecedor ou de commodities né então quer dizer quando eu digo o 20b um quarto da economia regional então, minério né quer dizer, é, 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 é é isso o que que gera de emprego né Proparar o que, que gerou até agora de emprego à indústria mineral, que é a maior do mundo. Né? Então, isso que eu quero dizer. Esse é o neocolonialismo, que é o que aconteceu sempre com provedores de recursos naturais. Eu só queria fazer um comentário sobre aquilo que o Jorge me. Me, me estimulou a respeito, a respeito da pecuária, porque eu acho que a pecuária, para mim, ela entra também na economia regional na hora que a gente fizer uma grande operação. Que eu aprendi, inclusive, recentemente no Acre e com a Embrapa, como isso seja possível: quer dizer, nós temos 74 milhões de cabeças em. 71 milhões de cabeças em 74 milhões de hectares eh, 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 na Amazônia. E esses poderiam ficar em 25 milhões de hectares. Essa concentração, eh, e, e ao ficar em 25 milhões de hectares, eh, melhoraria também eh, eh, outros aspectos, como qualidade do produto, que o, o gado anda menos e fica um produto de maior qualidade, etc. etc. Bom. Então essa operação que você pode recuperar a área, inclusive recuperar a reserva legal, recuperar etc. E principalmente também sequestrar carbono. Ou seja, você aí eu vejo, quando eu digo a economia florestal e os serviços vinculados às cadeias, eu digo exatamente isso. Essa operação de concentração da pecuária que é possível faz sentido econômico, reunimos 120 pessoas em São Paulo no final de agosto, depois de quatro dias de campo, nas fazendas, para ver como isso poderia funcionar. Temos a planilha que mostra que isso é possível. Então, aí sim você pode articular isso com carbono, porque você tem uma recuperação que aí pode financiar, quer dizer, mais uma vez a escala. Para o produtor, para o fazendeiro, ele não vai vender as mil toneladas de carbono que ele sequestra para fazer, para reduzir de mil para 500 hectares na área dele. Mas o banco, o BNDES, que financia ele, que financia 5 mil produtores, ele pode bundle e vender os créditos de carbono de todos eles quando ele financia ele e faz uma operação de concentração. É aí que entra. Quer dizer, eu acho que a pecuária tem essa posição. Inclusive, eu acho que... Aí também o desafio da industrialização, superar a, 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 a síndrome do processamento primário do frigorífico, porque o que me interessa em pecuária aí é a indústria do couro, porque eu tenho que fazer calçado em Franca, quer dizer é, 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 necessariamente, porque qualquer arranjo produtivo local tem que estar Uh, remoto e não pode uh, estar. Então, quer dizer, o que me interessa em relação à pecuária é discutir calçado, franca, discutir uh, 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 coro, não é só discutir a questão do pecuarista. Quer dizer, é refazer completamente a cadeia da pecuária. Temos que, que avançar, porque o tempo já está esgotado. Felipe, um segundo para você responder um a pergunta. <laughs> Bom, vou ser bem mais breve do que o Roberto. <laughs> Mas, uh, primeiro, a pergunta da Berta sobre circulação, uh, essa, ela falou bem que uh, você pode ter circulação por hidroviso, etc., e não precisa ser estrada, assim, o Jorge também falou. E, de fato, uh, existe... Uh, Manaus não é isolado, ele tem esses outros meios de transporte, está sobrevivendo muito bem, provavelmente bem melhor do que seria com a estrada. Uh, embora em Manaus o discurso é exatamente sobre isso, de que precisa, não pode ser isolado, tem que ter ligação com o resto do país, etc., um direito de, de vir então. tal. Mas uh, é, existe já esse essa ligação e o que teria uh, com a, a ligação é de de aumentar o fluxo de Rondônia para Manaus, não o inverso. As pessoas em Manaus pensam que eles vão passar férias na praia de Copacabana, no Rio de Janeiro. Então, eu não eu que queria só interromper o seguinte. Nós, temos que, nós não podemos a, ampliar essa discussão, senão depois eu vou ter que passar de novo para a Beto sobre a 319. Vamos a resposta do... É, não, porque senão a gente vai extrapolar, inclusive, não, gente, o objetivo desse, dessa mesa. Tudo bem. Uh, uh, vamos uh, deixar uh, aberta essa questão. Estou louca para falar também, mas não vou falar sobre a 319. Vamos deixar para depois. Tá, uh, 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 a segunda, per segunda, o... tá. <laughs> se, segunda pergunta não lembro, não. é do John Ben sobre a questão de uh, IBAMA fazer política ambiental e se as coisas devem ser descentralizadas. Realmente, o que IBAMA faz principalmente é repressão, não é política. Uh, ambiental. E política ambiental tem que ser muito mais do que apenas uh, dar multas, etc. Um, e tem que incluir essas decisões, como um sobre novo, etc. E tem, existe uma tendência ao longo desses 20 anos de descentralização. Várias funções têm sido repassadas para os Estados, uh, na licenciamento, etc. E. Um, mas é uma coisa que não tem uma generalização só, porque os estados são muito diversos e também são muito transitórios. Os governos mudam de noite para dia, vai de um lado para o outro. Como o Jorge entrou no ar, que foi reviada total. E vai do outro lado também. Né? No caso do Amazonas, os dois candidatos, o pré-candidato, são abertamente contra o meio ambiente. Então, se tem mudanças dos dois lados. E os estados são muito diversos. Não? Como na época, quando a gente estava do IAG, do Grupo de Conselheiros do pvg centro o Roberto, o Mari, Berta, eu, o banco classificava, assim, formalmente, os estados em três grupos. Tinha os três estados verdes, que eram Acre, Amapá e Amazonas, três estados vermelhos, que são uh, Rondônia, Roraima e Maranhão, e os outros três amarelos, que são... Pará, Mato Grosso e Tocantins. Né? E, de fato, o grosso desmatamento está nesses amarelos, em Pará e, e Mato Grosso, no momento. E lá, realmente, tem que tem que ver o que acontece. Esse evento, evidentemente, fortemente enviesado com pessoas do Acre e Amazonas, não daqueles outros. Mas varia muito. Então, não tem uma generalização que deve descentralizar tudo, não, porque, dependendo de onde e quando, ele tem outros efeitos. Então, Quero agradecer, agradecer o Felipe, é o Jorge e o Roberto pela excelente participação. Essa mesa foi realmente muito boa. Poderíamos ficar mais umas duas horas conversando, e, mas eu acho que teremos outras oportunidades ainda hoje e amanhã de aprofundar essas questões e contra a BR-319.